Estamos ao vivo para todo o Brasil, em especial para a galera do Paraná e região que vai fazer a prova da UEPG Eu quero só saber se você está me escutando bem, o áudio está sendo bem captado, a imagem tá boa Você está me vendo com essa blusinha aqui, deixa eu contar uma história para vocês Essa blusa old school aqui ó, era do meu tio, que ele ganhou usada de uma professora dele do colégio Gente, pensa... Que velha que é Ele ganhou usada de uma professora do colégio Usou boa parte da vida dele Um dia ele ia jogar fora, eu falei Não, passa pra cá essa blusinha aí que é boa Aí na verdade foi minha mãe que usou Aí depois eu peguei ela, tô aqui Essa blusa deve ter pelo menos uns 50 anos, gente Tá brincando? Vocês <laughs> estão me escutando, gente? Tá tudo certo aí? Por favor, me digam falem, falem comigo, falem comigo Opa Galera tá me escutando, acho que sim, né? Pelo menos a minha captação de áudio tá boa. Acho que tá. Acho que tá boa. E aí, galera? Tudo certo? Relíquia. É isso aí. O pessoal já escutou a história da Brusinha. <laughs> Gente, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Vocês estão escutando um, um áudio assim, se eu fizer assim, ó? Escutaram? <laughs> Me digam se tá muito alto, se tá baixo. Porque esse vai ser o nosso regulador dos efeitos especiais que nós teremos ao longo da nossa live. Sim. Tudo. <laughs> massa, massa, massa. Agora a gente tem um monte de coisa nova na nossa live. E, gente, é. Uh, daqui a pouco o pessoal recebe as notificações né tem muita gente que é dropada na hora que começa o vídeo porque entra publicidade do YouTube mas logo na sequência a gente já começa a nossa live e antes de começar eu queria já falar com vocês a respeito de umas coisas importantíssimas Tá, que nós temos a respeito da revisão da UEPG. Essa revisão que vocês estão vendo hoje, eu sei que tem muita gente que nem vai fazer o EPG, que vem acompanhar a no o nosso game aqui, mas essa revisão de hoje ela é uma parte de revisão. Tá? Ela não vai ser toda a revisão, aliás, não é a revisão mais profunda que nós vamos fazer. Hoje eu separei 40 tópicos importantes da prova do UEPG. 40. E nós vamos gamificar esses tópicos. Então eu tô trazendo para vocês coisas que eu vejo que tem se repetido ao longo dos anos de UEPG. Para a gente poder discutir esses tópicos na forma de um game. Então vai ser um game de verdadeiro e falso. Hoje. E aí sexta-feira, duas horas da tarde, tá? Duas horas da tarde, sexta-feira. A revisão hardcore para o UEPG. O que, que é a revisão hardcore, professor? As minhas apostas. Então eu selecionei alguns tópicos que eu considero mais importantes. Aquilo que eu acho que tem mais chance de aparecer na Prova, e é imprescindível que se você for fazer a prova do EPG Se assista a live de sexta-feira Que horas, prof? Duas da tarde, horário de Brasília Fora isso, se liga numa coisa importante O professor Rodrigo Que boa parte de vocês já conhece Parceiro aqui do canal O professor Rodrigo Ele também está fazendo revisão para o EPG Ele também tá super agilizado Com um monte de coisas Aliás, ele fez três revisões para a prova da EPG Uma foi ontem Existe, acho que uma, uma quinta-feira e outra na sexta. Inclusive, nós vamos bater os horários. É uma tristeza, mas isso vai acontecer. Então, pessoal, se vocês quiserem acompanhar a revisão do professor Rodrigo, por favor, encontrem o canal aqui, ó. Resolvendo a Química. Tá? Enquanto a gente não começa a nossa live, inclusive, eu vou dar uma sugestão a vocês. Abra uma nova aba no computador de vocês. Entrem no YouTube. Digitem lá Resolvendo a Química e se inscrevam no canal do Rodrigo. Deem uma força lá. Quem não é inscrito, por favor, vai lá no canal do Rodrigo, dá essa força, esse professor é maravilhoso. É um cara de uma simpatia gigantesca e é um cara que está fazendo um trabalho muito legal e precisa do apoio de vocês. Inclusive, ele precisa de feedbacks. Aqui no canal ele está já com um monte de aulas. Eu quero que vocês, uma hora dessas, comecem a assistir e comecem a passar feedbacks. Ô, prof, eu gostaria que você fizesse isso. Ô, prof, tá muito legal. Ô, prof, podia melhorar nesse sentido. Tudo é bem-vindo, você sabe que nosso canal é um canal colaborativo e não poderia ser diferente. A gente se constrói desse jeito, a gente cresceu desde o princípio dessa maneira, e acho que vocês vão ter muito a crescer também com a gente. Espero que esse ano seja o seu ano, de verdade, tá? Olha algumas perguntas que estão mandando aqui, ó. Ah, eu tenho umas novidades. Nossa senhora, a gente tá muito chique. Deixa eu mostrar uma novidade para vocês então, ó. A Júlia perguntou: Quanto tempo vai durar, prof? Tá aparecendo na. Tela. Júlia, hoje mais ou menos uma hora e meia, tá? Uma hora e meia de game para a gente revisar esses 41 tópicos. Na verdade, 40, tá? Aí, a Estúdio Gabi falou assim: prof. A revisão de sexta será direcionada para a específica também? Claro, tá? A prova, tanto a prova geral de conhecimentos gerais quanto a prova específica. Eu, na verdade, dou uma atenção maior até inclusive para a específica. Ah, mas por quê, profe? Porque eu sei que faz muita diferença, tá? Às vezes uma questão específica é aquilo que te coloca ou te tira da universidade. E as elementares, não se, não que elas não sejam é, difíceis às vezes, mas são questões normalmente mais fáceis, que vão trazer o básico da biologia ali dentro de cada um dos assuntos. Então a gente tem que bater muito mais a tecla em cima das questões, que são as questões das específicas, beleza? A Isabelle fez a seguinte pergunta, ó. Professor, faz para a prova da Unicentro também. Isa, nós temos um problema seríssimo com relação ao Unicentro, não sei se você está ligada a isso. Mas a Unicentro não tem uma banca própria de vestibular. Isso quer dizer que eles não formulam suas próprias questões de vestibular. E há algum tempo já a gente tem mudanças nas bancas. Então teve um ano. Que foi a Consultec que fez, teve um ano que foi a UEL, há muito tempo atrás, teve um ano que a, UEPG, que a Unicentro tentou fazer também, teve um ano que foi a RPG e esse ano a gente teve uma mudança. A UEL voltou a fazer a prova da Unicentro. O grande problema é que a UEL. É, já falou que não vai fazer uma prova parecida com a da UEL, vai dar uma caracterizada diferente para o Unicentro e a gente não sabe o que revisar, porque a gente nunca teve uma prova nesse formato. Então, assim, eu posso até fazer uma revisão de alguns tópicos da Unicentro, poderia fazer, claro, mas seria a mesma coisa que você assistir uma revisão para a FUVEST, para a UEPG, para Federal do Paraná, porque é completamente um tiro no escuro, diferente da UEPG. Para a prova da UEPG, gente, deixa eu explicar para vocês. Eu estudei as últimas 10 provas. Analisei item por item. Então eu consigo fazer uma coisa muito mais robusta, uma coisa muito mais direcionada. Uma coisa que com certeza vai ajudar vocês na UEPG. A Unicentro corre o risco de eu fazer uma revisão e não ajudar em nada. Porque eu não sei como que a UEL vai formular essas questões. Beleza? Ó, a Luísa perguntou: Prof, você tem algum vídeo sobre a OBB, a Olimpíada Brasileira de Biologia? infelizmente não mas eu quero muito fazer tá eu sei que já tem muita gente procurando né as respostas as questões que saíram na OBB e infelizmente eu, eu não tenho nenhum vídeo desse tipo beleza esse ano vai ser a Well de novo o Gabriel Cordeiro já deu uma mensagem importante aí para vocês soltem like isso aí vamos soltar like que isso é muito importante para valorizar o trabalho do prof aqui e também do professor Rodrigo do professor Henrique Que tá gravando aulas aqui no canal aliás hoje de noite 8 horas da noite, sai aula de física, né? Uma aula que ainda está dentro da parte de óptica geométrica, falando sobre espelhos planos. Semana que vem já vem os espelhos, como é que é? Espelhos côncavos, convexos, né? Beleza, vocês podem dar uma olhada nisso depois, né? É, muito bem. Então nós temos aqui a live de hoje, a live de sexta-feira. É, o professor Rodrigo, mais conhecido como Michel Teló da Química. Muito bem. A galera quer saber como que faz para participar. Então nós vamos fazer uma rodada de teste. Eu vou explicar para vocês. Aliás, eu acho que a gente não precisa se enrolar muito, não, né? Opa! O cara aqui tá mandando um abraço. Quem que tá mandando um abraço? O Power. Pô, Power. Um abraço para Manaus, seu cara. <laughs> Sobrenome Guido. Pô, cara. Um abraço para a família Guido também, tá? <laughs> As lives vão ficar salvas. Vocês podem assistir depois, tá? A revisão para o pois é, eu ainda não me preparei para isso. Aliás, eu nunca fiz uma revisão para o Tô devendo no canal. Pode ser que eu faça, tá, Iago? Beleza, beleza, beleza. É... Vamos, vamos começar já a nossa live. Vamos, vamos, começar na verdade o nosso game. Eu quero explicar para vocês como é que vai funcionar. Então, deixa eu dar uma limpada aqui, deixa eu dar uma organizada aqui na minha área de trabalho. Ah... Voltamos aqui. Eu tenho aqui uma demonstração. Cadê, cadê? O teste. Com três questões, tá bom, tá? Então deixa eu mudar a minha tela aqui. Ai ai, tira isso aqui. Deixa a fonte de cor. Deixa eu mostrar a minha tela aqui. Vamos dar um F11 nessa tela para ela ficar em tela cheia bonitinha aí para vocês. Vocês estão conseguindo ver então? Gente, então nós temos aqui a nossa tela de teste. Então a primeira coisa que eu queria que vocês fizessem para a gente começar o nosso teste, para depois entrar no game e dar o EPG, é que vocês, pelo celular, e quem está sem celular, dá para fazer só pelo computador mesmo. Pega e divide a sua tela do computador em duas janelas de navegador. Numa você vai acompanhar a live, e na outra janela você vai entrar em Kahoot.it. Deixa eu colocar aqui: ó, Kahoot.it. E uhum. T. Beleza, deixa eu colocar também. Vocês vão me ajudando no chat, tá? Quem conhece já o game, como funciona, vão me ajudando. Kahoot.it, beleza? Ó, coloquei aqui. Então acessem. Vocês vão se deparar com uma tela, mais ou menos assim, tá? Às vezes ela vem nessa cor roxa, às vezes pode ser vermelhinha, enfim, eu acho que agora o padrão deles ficou roxo. Tá? Não tá aparecendo o código não, porque é teste, tá? A Lilian falou ali, ó, professor, não tá aparecendo o código, e sim as questões. O Pedro Fonseca falou: Olá, professor, um salve de Portugal. Um abraço para os meus amigos, a galera que tá aí de Portugal acompanhando as aulas do canal. Fico muito feliz de vocês estarem aqui sempre. Aliás, sempre tem gente de Moçambique, galera de Angola. Esses dias atrás, numa live apareceu um menino de Guiné-Bissau. Esses dias um menino falou que passou no principal vestibular lá de Moçambique foi aprovado em medicina e estudou toda a biologia a partir do nosso canal. Aliás, para quem não sabe, toda a biologia está já gravada. Eu tô regravando algumas aulas, especialmente quero chegar na botânica, que foi a primeira playlist que eu fiz, e aí, claro, com essa primeira playlist eu era muito inexperiente. Então eu queria que vocês entrassem em kahoot.it, tá? Como é que funciona o jogo? Você acompanha as perguntas na tela da live, tá? Na tela da live, e aí você responde pelo seu celular. Beleza? Senhor, mas eu tô acessando só pelo celular. Eu tô vendo a live pelo celular. Como é que eu faço? Tem celular que divide a tela. Tá? Tem celular que consegue ficar com as duas coisas de maneira simultânea. É um pouco complicado, eu acho. Mas se você tiver o um celular de um irmão, se tiver o celular da mãe, do pai aí do lado, ajuda bastante. Porque daí num você acompanha a live e no outro você vai respondendo. E o ideal é que você tenha um computador, tá? Fica muito mais fácil. Dá para fazer por tablet também, fica mais fácil também. Você que vê, tá? Muito bem, muito bem, muito bem. Gente, então vou começar o jogo aqui só para vocês entenderem como que é a nossa dinâmica. Uhum. Pá, pá, pá. Beleza, estou aqui num game clássico. Vamos lá, vamos ver quem que acerta as perguntas clássicas do nosso teste. Olha só, está aparecendo na tela para vocês um código: 31 78 Opa três, sete, um, sete, oito, sete quatro. e aí esse código vocês vão ter que colocar no kahoot, ó vou colocar aqui para vocês entenderem como é que funciona então você entra em carrohoot.it karhoot.it olha a galera aparecendo né olha que massa vou colocar aqui também ó 37 1 7874. Aí quando você coloca em inserir, ó, vai ficar um tempinho, vai pedir um nickname. Vou colocar um nickname aqui, ó. Profi Gui. Ok, vamos lá. Vai aparecer Profi Gui ali na tela, ó. Cadê? Entrei. Cadê o Profi Gui? Oh, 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 oh. Cadê eu? Ah, tá aqui, já achei, tá? Beleza. Muito bom. Tem o pessoal aqui que colocou Guilherme Biologia. Aí, ó, tamo junto, tamo junto, tamo junto. E aí, vocês vão colocando, nós estamos nesse momento com 100 pessoas simultâneas na live, que legal! Deem o seu like, tá? Se vocês puderem, isso ajuda bastante a impulsionar o nosso vídeo para o YouTube, a atingir mais pessoas. E eu conto sim com a ajuda de vocês, ela é muito importante para nós. Aliás, quem não é inscrito no canal, inscreva-se. Vale muito a pena se inscrever nesse canal, a gente tá com vídeo todos os dias. Todos os dias tem vídeo novo às 8 horas da noite. Gente, tem vídeo de química na segunda, tem vídeo de biologia na terça, tem vídeo de física na quarta, tem outro vídeo de biologia na quinta-feira e na sexta, sempre um vídeo especial ou uma live. Então, vídeo todos os dias para vocês. Não perca essa oportunidade. É ensino gratuito, é feito com o maior carinho do mundo e sempre prezando pela qualidade. Acima de tudo, às vezes a gente não consegue achar jeito para algumas coisas, por exemplo, como esses grandes youtubers que têm uma. capacidade capacidade de comunicação incrível e que tem grandes produções, mas a gente sempre tenta fazer tudo com a máxima qualidade possível, pensando nos detalhes, pensando na didática, pensando no aspecto visual dos nossos quadros e de como as, os conteúdos são explicados. Olha só, a Juliana falou assim, ó: "Meu Deus, eu tô no intervalo da aula e vim jogar. Tamo junto, Ju, vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar, depois tu volta para aula, né?". Beleza. O Lucas tá falando assim, ó. Live do Prof. Gui, Kahoot PSG contra Manchester City. A tela dividida em três partes. É isso aí. Nós estamos competindo com o menino Ney. Oh, Tamo bem, né? Gente, então assim, ó, nós já estamos com 73 pessoas no nosso game. E eu acho que eu posso começar já a rodada de testes. O que, que vocês acham? Gostaram dos nomes aparecendo na tela, as perguntinhas de vocês? Isso aí ó, é a técnica que o professor tá desenvolvendo aqui. A habilidade para fazer live cada vez melhor. Beleza. <laughs> muito bom, muito bom. Tem que adicionar o pin, tem que adicionar o pin. Vamos lá. Gente, então eu vou começar, tá? Lembrando que essa é uma fase de testes, só testes, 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 só pra gente entender como é que funciona o jogo. Tem gente que nunca jogou, perguntou ali no chat. Então, nós vamos testar. Deixa eu ver, minha conexão aqui no celular foi perdida. Entrei no jogo. Beleza, eu tô vendo o meu apelido na tela. E vamos iniciar. Vamos lá. Então aqui nós temos um teste. E a primeira pergunta é. Hum. Qual desses não era um dos três porquinhos? Deixa eu aumentar o volume do nosso som. Digam se tá alto, se tá baixo o barulho da musiquinha. Qual desses não era um dos três porquinhos? Opa! Gente, vou contar uma coisa pra vocês. Todo Kahoot, desde que eu comecei no ano passado, todo Kahoot eu faço uma rodada de testes. E toda vez tem essa pergunta: qual desses não era um dos três porquinhos? Tem gente que ainda não aprendeu. O mestre não era um dos três porquinhos, tá? O mestre era um dos sete anões, gente. É... <laughs> Beleza, gente. Outra coisa que é importante no nosso teste, tá? Teve gente que quando iniciou a live recebeu uma propaganda e acaba ficando, tá, com a live com um pouquinho de atraso. Tá com um pouquinho de delay. Esse delay, às vezes, de 3, 4, 5 segundos, pode ser decisivo. Então, o que eu recomendo vocês fazerem? Acelerar. Tá? Pega lá o cursorzinho, vai na catraquinha lá que você pode, consegue acelerar e coloca em duas vezes para ele acelerar a live até o ponto que ela fica em tempo real. Na verdade, não é tempo real. O que eu falo aqui sai três segundos depois para vocês. Tá? Então, acelerem para ficar tudo sincronizado para vocês não perderem tempo. Beleza? Muito bom, muito bom, muito bem. Vou deixar o PIN então. Gente, o PIN tá aparecendo no cantinho da tela, tá? Deixa eu dar uma ajeitada aqui, ó. Uma ajeitadinha marota aqui, ó. Ah, tá bem no cantinho, tá? Mas eu vou colocar aqui para vocês então. É três. Ah, mas se bem que esse é o PIN do teste, né? Nem vale a pena. Ah, eu nem fiz o, o, o negócio aqui. Vamos lá, vamos avançar. Ó, depois de cada rodada a gente tem um ranking. A Margulis ficou em primeiro lugar, a Milopectina ficou em segundo, a Mari em terceiro, a Manu em quarto e o Kai ou a Kai, não sei quem é, ficou em quinto lugar no nosso ranking, tá? Beleza. Eu, por exemplo, aqui ó, não respondi no meu celular, apareceu o tempo esgotado, beleza? Vamos lá então, vamos para a próxima pergunta. Saindo pergunta. Qual país da América do Sul não faz fronteira com o Brasil? E aí, ó, vai aparecer no seu celular quatro opções. O que, que eu faço? Respondo. Qual país da América do Sul não faz fronteira com o Brasil? Aí, professor, eu acho que é o México, né? O México é tão longe daqui. Vou marcar. Ó, oh, o senhor não era o México? Pois é, porque o México não fica na América do Sul, né? O México fica na América do Norte, seus orelhas seca Gente, cuidado com os pega ratão da vida, né? <laughs> Gente, o Equador fica na América do Sul e não faz fronteira com o Brasil. Olha, olha a galera, olha a galera vacilando total. Aí apareceu incorreto, para mim eu não pontuei. Lembrando que quem pontua é quem acerta, e quem acerta mais rápido pontua também mais, belê? Vamos avançar. Aqui nós temos uma inversão. A milopectina ficou em primeiro lugar, a Mar em segundo, a Ju em terceiro, o Papai Lebrão ficou em quarto lugar e Laura em quinto. Vamos lá, em quinto lugar. Aí a última pergunta da nossa rodada de testes: quantos estados sem o Distrito Federal existem no Brasil? Então eu tenho aqui algumas opções e eu vou marcar uma opção dessas. Vamos ver se eu acerto dessa vez para mostrar como que vai aparecer no celular para vocês que ainda não sabem jogar. É, meus queridos, apareceu aqui como correto. Eu não marquei logo de imediato, fiz 848 pontos. Tenho certeza que teve gente que respondeu mais rápido ainda que eu. Beleza? Então, tá aí, gente. Vamos avançar. E aí, nós temos o nosso pódio final. Muito bem, a Mari ficou em primeiro lugar, Papai Lebrão em segundo e a Lana em terceiro lugar. Beleza? Massa, né? Ótimo. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Semana passada, na outra semana, na verdade, eu recebi um super chat muito gordo, muito, muito. e super feliz. E aí eu peguei a grana do super chat e comprei o Kahoot Premium. Eu achei que é uma maneira de retribuir vocês, tá? E o que, que esse Kahoot Premium me dá? Ele me dá a possibilidade de eu analisar. Sabe quais foram as perguntas que acertaram mais, que acertaram menos? Eu também consigo, por esse Kahoot Premium, criar outros tipos de games. Então, vocês vão ver aqui que a gente consegue fazer enquetes no meio dos games. Eu consigo fazer puzzles. Eu consigo fazer um monte de coisa legal que eu não tinha antes sem o Kahoot Premium. Ele custou 70 dólares, 72 dólares. Então, com a ajuda de vocês, eu consegui adquirir ele. E eu fiquei muito, muito feliz. Obrigado pro pessoal aí que consegue dar esse apoio via super chat. Beleza? Massa, né? Vamos lá, então? O que vocês acham de a gente começar o jogo pra valer? Porra! Porra, agora pesou, hein? É isso aí! Eu sempre penso, sabe, gente, que. Que esse projeto é vocês que constroem, sabe? À medida que vocês vão incentivando, assim, e eu não tô falando de grana, tá? Eu tô falando assim, incentivando às vezes fazendo uma crítica construtiva para o prof, sabe? Às vezes dando uma sugestão. Tem muita gente que manda sugestão aí e que me ajuda para caramba. Esse projeto vai se construindo. E semana retrasada foi um negócio tão legal, o pessoal. Mandou tanto incentivo. Eu pensei, cara, nada melhor do que retribuir isso e fazer das nossas dinâmicas algo ainda melhor. Então, bora lá, gente. Agora nós temos um Kahoot UEPG, tá? E, e vamos lá. Ah, vamos lá. O pessoal perguntando se vai ter um Kahoot para o UEL. Não sei ainda, mas uma revisão para o provavelmente sim, tá? Não sei se eu vou conseguir fazer um Kahoot, mas uma revisão é bem provável que sim. Aliás, a prova da UEL é uma prova que eu domino consideravelmente bem, tá? Vamos lá, vamos lá. Ó, oh, o Itachi chegou na área. Grande Itachi, um abraço, meu querido. Como é que você tá? Me ajuda aí nos corre, cara. Fico super feliz com a sua presença. Ó, oh, galera aí chegando. Então, vamos criar o nosso game. Vocês já sabem, né? Tem que entrar em kroot.it. Vou colocar aqui para vocês, ó. Kroot.it. E aí você coloca esse pin que está aparecendo na tela. 1267391. 1267391. meia sete olha só muito obrigado Yasmin ela mandou prof você é maravilhoso ó oh, fico tão queri feliz querida valeu mesmo Ó, oh, o Vini falando, nossa prof, seu canal me salvou várias vezes. Obrigado por fazer isso para nós estudantes. Ô oh, cara, eu agradeço também o seu feedback. Fico super feliz aí que você está gostando do projeto, do canal e que você se sente amparado pela gente. Isso é o mais importante. Aluno, estudante, melhor dizendo, às vezes não precisa só de conteúdo, ele precisa de amparo, ele precisa de confiança, ele precisa entender que em algum lugar ele consegue se escorar e a partir dali ele vai para frente. E eu fico muito feliz quando eu recebo uma mensagem como a sua. Ah, muito bem. Ó, pessoal, entre em carhoot.it e em vocês têm esse pin, ó. Itacha já colocou ali o pin pra vocês também, né? Vamos marcar o Itacha aqui, ó. Ah, kahoot.it, pin 1267391. A Júlia perguntou do professor de física. Gente, assim, ó... A a princípio, o meu irmão, o professor Henrique, ia fazer a revisão de física na sexta-feira também. Infelizmente, acho que não vai dar, porque foi marcado a aula para ele. Ele vai ter que dar aula a sexta-feira inteira. E aí não vai conseguir fazer a revisão de física. Vamos ver, tá? Vamos ver quem sabe se ele tiver um tempinho no sábado. Não sei. Eu não, não, não conseguimos ainda ver da parte de física. Ah, tem uma dica boa para vocês. Uma dica excelente, aliás... Existe um prof, o professor Silvester, que está fazendo revisão nesse exato momento de geografia. Deixa eu, inclusive, encontrar aqui o canal do professor Silver. Cadê o canal do professor Silvester? Deixa aqui, ó. Silvester Geografia. Cadê o menino? Ele está ao vivo já. Tem 75 pessoas assistindo lá. Vocês querem fazer uma invasão no canal do professor Silvester? Hum, invasão. Dando poluição oh, oh, e agravando problemas respiratórios. Essa afirmativa está certa, pessoal. A Ilha de Calor faz isso? Não. O... Uhul! Muito bom! Gente, então assim ó, quem estiver nesse momento aqui, quem estiver nesse momento assistindo a nossa live. Vamos dar um break bem rápido antes de começar a nossa revisão UEPG e vamos fazer uma invasão lá no canal do Professor Silvester. Então vocês, por, fa por favor, procurem Silvester Geografia, entrem no canal do Professor Silver, abram uma aba aí e escrevam lá no chat uma única vez para não poluir o bagulho, tá? Só uma vezinha, tá? Uma vezinha só. Escreve lá, invasão da live do Gui. E se inscrevam no canal do Silvester, Vamos lá! Ou melhor, escreve assim: Ó, invasão do Gui. Me inscreve. Não, peraí, peraí, não não entre ainda. Ah, escreve só invasão do Live do Gui. Pronto. E aí se inscreva no canal do Professor Silvestre. Vamos lá. Vamos ver. Ó, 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 ó. É isso aí. Bora lá. Bora se inscrever. Muito bem. E vamos lá, bora se inscrever. Apoio total ao Silver. E a galera do gabarita gel. Uhul! Tá aí, ó. Massa! Isso aí, pessoal. Vamos se inscrevendo no canal. Vamos ver. Depois vou conversar com o professor Silvestre. Ele vai me dizer: Opa, aumentou meus inscritos lá. Muito obrigado, meu camarada. Então vamos lá. <laughs> Beleza? É isso aí. Vamos ver se ele tá comentando alguma coisa. Vamos lá. Seguindo aqui. Ó, afirmativa. Ele colocou salve, Gigolite. Tamo junto, tamo junto. Um abraço forte aí pro Silver. Beleza. É, a galera já quer montar um clã, né? Gente, então vamos pra nossa. Então, bora lá. Eu vou colocar aqui o chat de novo. Vamos lá. Vamos começar o nosso game. Ô, louco, já comentou. Muito bom, muito bom. Gente, então assim, ó. É... Eu vou começar o game agora. Eu só posso esperar algumas pessoas que querem participar do game e ainda não conseguiram entrar. Então, se você ainda quer participar do game de revisão da UEPG, se você quer participar agora, se inscreve no chat. Prof, espera um pouco. E aí eu espero aí uns 30 segundos e a gente começa, beleza? Vou começar a contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, ele falou pra eu esperar, tô esperando. Sete. Oito, nove, dez. Fechamos 10 segundos. Um, dois, hold on, falou o Lucas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Gente, falta só 10 segundos pra gente começar o nosso game. Se você não sabe como é que faz pra jogar, entra em Kahoot.it. Ó, vou colocar aqui embaixo Kahoot.it e coloca o pin que tá aparecendo aí na sua tela: 1267 391. E aí, tamo junto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E galera, peguem papel. Eu esqueci de falar isso. Peguem caneta. Por favor. Meu Deus do céu, para tudo. Pega papel e pega caneta. Isso é muito importante. Você vai ter que fazer algumas anotações relevantes para a prova, tá? A gente vai revisar 40 tópicos hoje. Você não pensa que vai guardar tudo na sua cabeça do nada. Então eu quero que você anote algumas coisas, tá? Tudo que eu pedi para você anotar, você vai anotar, por favor. E às vezes a gente precisa de um papelzinho até para fazer uns cálculos de genética, umas paradinhas ali. Isso pode te ajudar no game. Lembrando que esse game não define se você está bem, se você está mal. Aqui nós temos 20 segundos para responder. 20 segundos é muito rápido. Então não se preocupe se você errar uma coisa de boa. Ou outra, o game é feito pra você errar mesmo, pra que você chegue na prova mais forte. Então não se preocupe caso você erre algumas coisas. O importante é a gente ver os conceitos principais. Vendo esses conceitos principais, a gente já se prepara pra revisão de sexta-feira, que vai ser às duas horas da tarde, e aí vocês vão massacrar na prova da OEPG. Não vai ter pra concorrente nenhum. Eu quero ver todo mundo postando depois no Instagram: Valeu, prof, detonei na prova, essas coisas e tal. Beleza? Aliás, meu Instagram tá ali embaixo, tá? Dê uma olhada ali. Se vocês quiserem me marcar, me dar uma ajuda aí também, é muito legal, muito importante para mim, ó oh, a Kakashi falou assim ó, Gui contando, rindo e eu rindo daqui, <laughs> a gente se diverte né isso, o Itachi tá controlando o chat pra vocês não ficarem mandando as respostas no chat, né então, foi, iniciamos o EPG 2021 tudo que tem aqui tudo absolutamente que vai aparecer nesse game eu tirei das provas anteriores verdadeiro ou falso? As bactérias são sempre nociva aos, nocivas, perdão aos demais seres, ora causando mutualismo com os outros organismos, ora causando doenças. As bactérias são sempre nocivas aos demais seres, verdadeiro ou falso. Falso, pô. Sério, professor, tem bactéria que não é nociva. O próprio próprio item já falava, tá? Isso aqui eu tirei de uma questão de 2018, inclusive, tá? Mutualismo, o pessoal é uma ajuda que a bactéria tem com outro ser é uma relação ecológica interespecífica do tipo mais mais e de dependência Como assim Prof vamos imaginar por exemplo um boi um boi é um animal ruminante ele se alimenta basicamente de celulose mas ele não digere celulose ele não consegue fazer a digestão da celulose quem que faz a digestão para ele a bactéria a bactéria ela é boa para o boi ela é legal para o boi ela não é nociva Nós também temos um monte de bactérias e eu já quero que você anote aí, por favor no seu caderno, importante para o EPG, que bactérias são super importantes para o nosso organismo. Coloca aí, por favor, bactérias do nosso intestino, que fabricam vitamina B8, que fabricam vitamina B12, que fabricam vitamina K. Então, essas bactérias intestinais são muito importantes, que outras bactérias são legais, bactérias da mucosa bucal, não todas, claro. Bactérias da mucosa vaginal, não todas, claro. Mas por que, que essas bactérias são boas, prof? Porque elas defendem a gente de bactérias que são nocivas. Então, a vagina, por exemplo, tem um monte de lactobacilos dentro dela. É, professor, lactobacilos, aquele mesmo do leite, esse mesmo do leite, o mesmo de acute. Esses lactobacilos impedem que bactérias nocivas se multipliquem dentro da mucosa vaginal. E eu quero que você anote isso, porque isso é uma abordagem muito clara de UEPG, beleza? Ó, o professor Valmir Barroca, de matemática, está aqui na área. Um grande abraço para você, meu camarada. Ele colocou PT. Será que ele é de Portugal ou ele é do Partido dos Trabalhadores? Não sei, né? Vamos lá, então. Vamos lá, vamos lá. Vamos anotar coisas importantes, porque, afinal de contas, isso é uma revisão, tá? Então, vamos para... O nosso ranking, ameba. Ameba? Questão de bactéria e quem tá ganhando é a ameba. Tudo bem, ameba, vamos lá. Ameba que come bactéria, inclusive por fagocitose. Ameba está em primeiro lugar, SOS em segundo, líder em terceiro, Alex Juge está em quarto e EITA está em quinto lugar. Bora lá, verdadeiro ou falso? A célula procariota é menor que a eucariota. Não possui carioteca nem organelas responsáveis pela síntese proteica. Verdadeiro ou falso? Pensa um pouquinho. Procarionte é menor que eucarionte? E aí? <laughs> Ah, muito bem, muito bem. Gente, é falso, tá? Por que que é falso? Sim, a célula procarionte ela vai variar entre 0,1 até 5 micrômetros de tamanho. Lembrando que o micrômetro é você pegar um milímetro e dividir em mil, tá? Isso é um micrômetro. Então, entre 0,1 até 5 micrômetros. A célula eucarionte, em geral, claro que a gente tem exceções, vai variar de 10 micrômetros a 100 micrômetros. Então, a eucarionte é muito maior. Só que a gente tem um porém ali. A célula procarionte não tem carioteca, mas tem a organela responsável pela síntese proteica, que é o ribossomo com um detalhe importante. A UPG já chamou várias vezes o ribossomo de organela, mas esse conceito é um conceito atrasado. Hoje os grandes cientistas já defendem que o ribossomo nada mais é do que uma espécie de uma enzima feita de RNA, uma riboenzima ou ribozima. Então alguns autores já não chamam mais o ribossomo de organela, embora os materiais continuem chamando, embora a UEPG também continue chamando. Beleza? Então tá falso. Muito bom, muito bom, muito bom. Ó, oh, pessoal, na ânsia por responder rápido, apertar errado. É verdade, né? A gente tem que pensar primeiro em acertar e depois em acertar rápido. Então, tomem cuidado, né? A procarionte é menor, tá, a Jéssica? É menor, bem menor, às vezes 100 vezes menor, até mil vezes menor do que uma célula eucarionte. Mas o que deixa a afirmativa errada é que a gente tem ribossomos tanto na célula procarionte quanto na eucarionte. E com isso, a gente tem uma afirmativa errada, né? A organela que faz as proteínas. É o ribossomo. Sendo ribozima pode desnaturar. Excelente pergunta, Duda, e a resposta é sim. Ribossomos não trabalham se a temperatura tiver um pouco elevada. Ribossomos também não trabalham se a gente tiver uma diferença muito grande de pH dentro da célula. E isso ocorre por desnaturação. Excelente a sua pergunta, tá? Vamos lá, vamos lá. A Meba continua em primeiro lugar. A Laura está em segundo lugar. A Alex Jules está em terceiro. Mary Curry. A Marie Curry. Tá? Marie Curry. Eu não sei como é que pronuncia direito. Inclusive tem uma série muito boa sobre ela. Meu Deus o céu, que série maravilhosa. Assistam. Tem naquele, naquele portal de streaming que não está me patrocinando, mas que faz tudo. e aparece um N bem grande na tela. Tá lá disponível, tá? É, eu esqueci. Como que é o nome? Radioatividade? Radioactive? Uma coisa assim o nome da série, tá? DPG está em quinto lugar. Beleza? Bora lá, vamos para a próxima questão. Verdadeiro ou falso, meus queridos? O complexo golgiense é um composto de canais. É, perdão, é composto de canais delimitados por membranas. Possui ribossomos aderidos às suas membranas. O complexo de Golgi tem um monte de membraninhas, canais, e um monte de ribossomos presos a esses canais. True or false? E aí, me digam. É um filme, né, gente? Eu tô viajando. Tá falso, tá, gente? Cuidado. Quem tem ribossomos aderidos às suas membranas não é o complexo golgiense. É quem, professor? O retículo endoplasmático rugoso, tá? Retículo endoplasmático rugoso, muito importante você lembrar. Aliás, vou dar uma dica para vocês para o EPG, tá? Olha que importante que eu vou falar. Dentre todas as organelas celulares, que é um tema clássico da UEPG, se não cai na parte de conhecimentos gerais, vai cair na específica. Quase todo ano. A gente raramente tem exceções. E eu posso provar isso para vocês. Pegar as últimas 10 provas, você vai ver. Quase toda prova tem uma questão de organelas. Quais são as organelas mais cobradas na UEPG? Anota aí. Lisossomo, complexo de Golgi, retículo rugoso. E às vezes também o retículo liso. Essas são as organelas: complexo de Golgi, lisossomo, retículo rugoso e às vezes o retículo liso. Beleza? Bora, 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 bora. Vamos lá. Opa, tivemos uma inversão no nosso pódio. Alex está em primeiro, DEP -G está em segundo lugar, Silvio está em terceiro, a Ai, a Maria está em quarto lugar e Eita está em Quinto lugar, isso aí. Eita, professor, tá tudo bem aí? Tá tudo bem, tá tudo bem. Vamos lá, vamos continuar a nossa transmissão aqui. Olha só. Verdadeiro ou falso? O retículo liso é responsável pela síntese de esteroides, fosfolipídios e outros lipídios, como o colesterol. Ai, professor, acho que não, né? Retículo liso... Verdadeiro ou falso? Lembrando que essa é uma das organelas mais cobradas na EPG, hein? Opa! Verdadeiro! Isso aí, galera! Porra, galera! Acertou essa em massa, hein? Retículo li. Você não vai esquecer, tá? Retículo liso produz lipídios. Além de lipídios. Anota, por favor, tá? Que são é coisa importante para você. Eu tô pedindo pra você anotar coisas que são relevantes pra prova. E lembre que eu estudei as últimas 10 provas da OEPG. Eu não tô falando da boca para fora, tá? Então, além de produzir lipídios, o retículo liso é importante como um centro de desintoxicação celular. Ah, então esse retículo liso, ele vai às vezes metabolizar álcool, drogas que a gente pode ingerir, e eu não estou falando de maconha, de cocaína, de crack, eu estou falando de remédios, por exemplo. Tudo isso tem que ser metabolizado. Quem que faz isso? O fígado. Sim, mas lá no fígado a gente tem muito retículo liso nas células chamadas de hepatócitos, nas células hepáticas, nas células do fígado. Então, eu quero que você coloque que o retículo liso, além de produzir lipídios, como esteroides, fosfolipídios e colesterol, ele também é um o Responsável por produzir, perdão, por desintoxicar o nosso corpo, metabolizando álcool, drogas, agrotóxicos que a gente ocasionalmente toma também e qualquer outra coisa que seja importante de desintoxicar. Beleza? Oh, o DPG colocou assim: ó, isso, retículo sarcoplasmático. Muito bem lembrado, cara. Isso também já caiu na prova da UEPG. O retículo liso dentro da célula muscular ele tem esse nomezinho especial. Ele não é qualquer retículo liso. Ele é uma trama de membranas dentro da célula muscular com uma função muito importante: armazenar cálcio. Então, se você quiser anotar, é uma outra função do retículo liso: produz lipídios, desintoxica e na célula muscular especialmente ele armazena cálcio. Para quê? Para contração muscular. E aí, por causa dessa função diferenciada, a gente dá um nome diferente para ele também, o retículo sarco Plasmático. Muito bom. André Lucas complementou. Vocês estão muito, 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 muito amparados. Vocês estão muito bem. Vamos para a próxima então. Vamos, vamos lá, vamos lá. Como é que é está o nosso ranking? Dep o cara aí, chegou de mansinho, já está na primeira posição. Alex Júnior está em segundo. Maria está em terceiro. Eita, está em quarto e Silvio está em quinto lugar. Opa, pontos duplos. Sobre a secreção celular, coloque a ordem do caminho da secreção proteica. Você tem um minuto para responder. Um minuto. Você tem que colocar as coisas em ordem, meu querido, minha querida. Clica num, clica no outro, clica no outro. Vai colocando as paradas em ordem. Essa questão. Eu doutrinei, né? Tem gente que já respondeu, mas que rápido. Ó. A ordem do caminho para a secreção proteica. Então, primeiro você tem que produzir a proteína. Depois você tem que mandar para um lugar. Depois você tem que empacotar essa proteína. Depois você vai ter que mandar ela embora. Tô dando dica até demais, né? Quem será que vai acertar? Ahn? Hã? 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 E aí? Porra, essa varia o dobro dos pontos, gente. Isso aqui é só com o Kahoot Premium que vocês me deram semana passada. Uhul, muito bom. Uma salva de palmas. Muito bom. Muito bom. Palmas, palmas, palmas. Gente, então a ordem é o seguinte, tá? As proteínas, quando elas vão servir para o processo de secreção, elas são produzidas lá no retículo rugoso. Do retículo rugoso, elas vão para o complexo de Golge. Do complexo de Golgi, elas são colocadas em bolhas que a gente chama de vesículas de secreção e aí depois vão para fora da célula. Então, uma coisa muito importante que às vezes confunde, já apareceu na UEPG, por isso que eu fiz esse caminho com vocês, inclusive eu tirei isso de uma questão de uma imagem que nós tínhamos numa prova da UEPG, que é bem certinho esse caminho. Então, muita gente fala: "É ah, o complexo de Golgi é o setor de secreção celular". Certíssimo. É o setor de secreção. Mas você não pode esquecer que toda a secreção celular ela é produzida ou em complexo de Golge, ou perdão, perdão, ou em ou retículo rugoso ou no retículo liso. Esses compostos vão para o Golge, aí o Golge empacota em vesículas e depois manda embora. Então, muito cuidado tá? com relação a essa dinâmica que a gente tem da secreção celular. Beleza? É isso aí, ó. A Kailiane falou assim, ó. Minha professora costumava dizer que o complexo de Goja é o pacoteiro. Ele empacota as paradas e despacha. Exatamente, sua professora tem toda a razão. Muito bom, muito bom. Ó, o Luiz Diego tá perguntando assim, ó. Como que eu faço para entrar e para jogar? Luiz, você tem que abrir o seu celular aí, tá? Se você tá acompanhando pelo computador, o que é mais fácil, pega o seu smartphone e entra em Kahoot ter beleza? Kahoot.it Aí depois que você acessou Kahoot.it, você vai colocar esse código que tá aparecendo embaixo da tela aqui que eu vou jogar aqui para vocês, ó. 1267391. Aí você coloca o código ali, ó, o Itachi tá ajudando vocês, tá? E aí depois que você coloca esse código, você coloca o seu nickname e participa do jogo, tá? As respostas vão aparecer no seu celular, você responde no seu celular e aí depois, no final da rodada, a gente computa. Professor, do retículo para o complexo, a proteína não é transportada por uma vesícula? Sim. Olha que pergunta boa! O oh, Pedro Fonseca falou. É, só que essa vesícula não chama vesícula de secreção. Tá? Ela chama, a gente chama essa vesícula de vesícula cis. Tá? É aquela vesícula que vem do rugoso para o golgi é a vesícula cis e a vesícula que sai para fora da célula sai para fora é ótimo né que sai da célula é a vesícula trans ou vesícula de secreção então nós temos um pega ratão aí bem lembrado que inclusive já apareceu na prova da UEPG é isso aí ó a duda perguntou como que aquele negócio se faz cis e trans a secreção duda olha para mim ó tá? olha aqui para mim Imagine que aqui eu tenho o retículo rugoso e aqui eu tenho o complexo de Golgi, tá? O retículo rugoso, ele joga a secreção por vesículas para dentro do complexo de Golgi, na chamada face cis. A cis é a que recebe. Aí o complexo de Golgi faz o quê? Ele transforma essa secreção, por isso a gente pode associar com trans, transforma e shh, joga pela face trans para fora da célula. Então o rugoso manda pela face cis. Que transforma e manda pela face trans para ir embora da célula. Muito boa as perguntas de vocês, vocês são ótimos, né? O complexo de Golgi também guarda aminoácidos para a produção de proteínas? O complexo de Golgi não guarda aminoácidos, ele pode guardar glicídios, tá? Então ele consegue, às vezes, fazer essa transformação. O retículo rugoso joga as proteínas lá no Golgi e o Golgi muitas vezes associa essas proteínas a carboidratos e aí ele cria secreções que a gente chama de glicoproteicas por exemplo muco muco estomacal muco nasal é assim que acontece beleza é, o processo trans é uma clasmocitose clasmocitose pessoal é eliminar resíduo que não é o caso a gente está eliminando uma secreção é uma exocitose de secreção beleza muito bom, vamos ver como é que ficou o placar. Fiquei curioso, porque essa varia mais, né? Mudou tudo. Eita, João! Silvio está em primeiro lugar. Isa está em segundo. Alex Juiz caiu para a terceira posição. Alice Losecan, Oh, louco, está em quarto lugar. E Tedesco, que deve ser o sobrenome da pessoa, está em quinto lugar. Vamos para a próxima. Resposta curtinha para tudo, tá? Essa você vai ter que escrever, cara. Tem que escrever. A quebra da molécula de água durante a fotossíntese ocorre na fase. Tem que digitar. Escreve tudo minúsculo ali. Fase. Fase. Quebra da molécula de água durante a fotossíntese. Hum... Vou dar uma dica no final. Tem fase clara e tem fase escura. E aí, caramba, hein? 44 pessoas acertaram. Fase clara da fotossíntese. Muito bem, parabéns, galera, vocês mandam bem demais. Então, a quebra da molécula de água, gente, é essencial para que você produza energia ATP. Na fotossíntese, aí esse ATP faz com que você consiga pegar o gás carbônico e transformar em glicose lá na fase escura. Maravilha! Fotossíntese, gente. Vocês têm que lembrar: fase clara, fase escura. Fase onde a gente já tem a luz e fase onde a luz não está agindo de maneira direta. Mas ela é importante, né? Então você vai ter primeiro quebra d'água, produz muito ATP, aí pega esse ATP e shh, fabrica a glicose. Beleza? É. <laughs> Meu Deus, eu não digitei, não cliquei, não fiz nada. É, isso é para pegar vocês de surpresa mesmo. Vai ter mais dessas, tá? Se liguem. A Isa está em primeiro lugar. Nossa, agora eu baguncei o negócio. Alex Jorge está em segundo. Tedesco está em terceiro. Maria está em quarto. E Depch está em quinto lugar. Vamos lá, verdadeiro ou falso de novo? Nos lisossomos são encontradas enzimas de digestão intracelular... E de substâncias vindas de fora da célula. A gente tem enzimas que digerem aquilo que tem dentro, aquilo que tem fora lá no lisossomo. That's or não? O lisossomo digere coisa de dentro e coisa de fora da célula? Sim, tá, gente. Toda vez que o lisossomo digere alguma coisa dentro ou essa digestão é feita para reciclar organelas. Imagine uma mitocôndria velha. Essa mitocôndria velha tem que ser digerida. Ela não está funcionando legal. O lisossomo vai fazer aquilo que a gente chama de, de autofagia. Vai comer ela mesma. Vai comer coisas dela. Aí também dentro a gente tem às vezes uma célula muito velha. A célula está fazendo cagada. E aí para destruir essa célula a gente usa lisossomos que fazem autólise. Beleza? Então a autofagia. Quando a célula come partes dela. E a autólise quando a célula se destrói como um todo. E aí ela pode também fazer fagocitose, pegar coisas de fora e digerir. Imagina uma ameba, nós temos uma ameba aqui que está dentro do nosso chat, aqui está participando do nosso game. A ameba comeu uma bactéria e depois digere com o lisossomo. Essa também aparece bastante, tá? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa, quem que está indo embora? Quem que está indo embora? O pessoal falou: ô oh, gente, tenho que sair." Tchau, meu camarada, estava bem no nosso ranking, que pena que você tem que sair, mas tudo de bom aí para você, tá? A Isa está em primeiro lugar, teria que está em segundo, J está em terceiro lugar e foi embora. A posição dele vai ficar perdida, alguém vai entrar no lugar, a Alice está em quarto lugar e a Alex o Jorge ficou em quinto. Vamos lá para a próxima, verdadeiro ou falso, os ribossomos são formados por duas subunidades de tamanhos diferentes, estão presentes em todos os seres vivos eu quero dar uma dica para vocês aqui eu tô excluindo os vírus tá gente tira os vírus fora porque o vírus é aquela exceção toda tá verdadeiro pessoal o ribossomo vai ter Sim, duas subunidades de tamanhos e densidades diferentes que se encaixam para produzir proteínas e elas estão presentes em todos os tipos celulares, em todos os seres vivos. E aí, claro, tira o vírus de fora porque ele é exceção para tudo isso, né? Autofagia e apoptose são a mesma coisa? Perguntou o Renato Silva. Não, tá? A apoptose, é... Renato, a apoptose é um comando para destruir a célula. Então a célula percebe que teve um problema, ela recebe um comando, destrua-se, destrua-se. E aí, com esse comando, a célula pode entrar em autólise, que é se destruir mesmo, tá? Então a apoptose é o comando para destruir e a autólise, a autólise, não a autofagia, é a destruição, o estouramento da célula. Uhul! vamos fazer para Federal do Paraná, vamos lá. A, a Jamile... Está perguntando, o vírus é um ser vivo? Eterna pergunta, né? Alguns professores vão dizer que não até hoje, mas os cientistas modernos todos já consideram o um vírus um ser vivo, tá? Porque ele passa por processo evolutivo, como qualquer outro ser vivo, ele se replica. Ah, mas ele precisa de uma célula hospedeira. Pois é, ele não é um ser vivo autônomo, é assim que a gente chama hoje. Inclusive, eles são classificados como seres vivos, tem o reino dos vírus atualmente, tem uma classificação toda bonitinha para os vírus, ordens de vírus, então podemos considerar sim eles como seres vivos. E isso, a apoptose, pessoal, pode ser comandada pela P53, que é uma proteína que faz parte do ciclo celular, ali, fique conferindo se a célula está tudo certinha. Tem as ciclinas também, tem as CCKs, são algumas proteínas que participam desse comando de apoptose. É, professor, qual o motivo é, para as subunidades do ribossomo ter tamanhos diferentes? Isso faz diferença na síntese proteica? Não, é só para que a gente tenha o um encaixe. Do ribossomo certinho na fita de RNA mensageiro. Então, ele tem uma subunidade que encaixa por baixo, e vem a parte de cima que vai receber os aminoácidos, e aí a gente vai ter a síntese de proteínas. Mas o porquê que eles têm um tamanho diferente não quer dizer, tá? O Alex perguntou: vírus está em que domínio? Hoje, a gente tem um domínio, a parte chamada de acícota tá? que seria o domínio dos seres sem células. Acícota, beleza? Vai cair coronavírus na prova? Muito provavelmente sim, tá? Inclusive, eu tenho uma aula sobre a biologia do coronavírus que vale muito a pena vocês assistirem no canal. Lá eu falo a respeito daquilo que eu considero mais importante sobre o vírus em termos biológicos que podem aparecer nos vestibulares. Bora lá? Vamos avançar? A Isa está em primeiro lugar, Tedesco em segundo, Dep G está em terceiro ainda, mesmo saindo do jogo. A Alex Jorge está em quarto e a Maria está em quinto lugar. Vamos avançar para a próxima. Verdadeiro ou falso? Os cloroplastos são organelas responsáveis pela respiração celular aeróbia. Estão presentes em plantas e algas. Vou deixar com vocês. Meu Deus, que sede que eu tô. É falso, gente. É falso. Por que, prof? Porque cloroplastos, meus queridos, não faz respiração celular. Cloroplasto faz fotossíntese. Cuidado com o pé ratão A UEPG é matadora nesse sentido. A UEPG adora colocar uma frase bem longa do item e aí no meio da frase algumas coisas erradas. Ou às vezes o final da frase correto, o início errado. Ou o início correto, ou o final errado. Então tem que prestar bastante atenção, tá? É é tão legalzinho ficar revisando. Ah, com certeza, né? Beleza. O Matheus Oliveira ficou perguntando aqui, ó. Por onde eu fico sabendo desses jogos, Matheus? No meu Instagram eu publico sempre que tem game, tá? Sempre que tem game eu publico lá no meu Instagram, Google Lite, tá aqui embaixo. Aliás, se vocês não me seguem no Instagram, deem esse apoio, me sigam por lá que é importante pra mim também. Hum. Massa, massa. Vamos lá. Vamos, vamos, vamos lá. Qual a matéria? Biologia. Biologia, biologia. Amanda perguntou, professor, você acha que tem chance de cair alguma coisa sobre vitaminas? Olha, pode ser que sim. Mas, é, pelas últimas 10 provas que eu estudei do EPG, a gente teve uma questão envolvendo assunto de vitamina só. Então, em 10 anos, 10 anos não, 10 últimas provas, é bastante coisa, né? 10 de, últimas provas dá mais de 150 questões de biologia. Então, assim, é, é um assunto bem raro dentro da UEPG. Pode ser que apareça, claro que pode, mas não é comum. O Alisson falou, Prof, posso te falar uma coisa? Fale, meu querido. Prof, as algas são protistas autótrofos, exatamente, tá? Elas pertencem ao reino protista, não pertencem ao reino vegetal. Isso já caiu na UEPG também, bem lembrado. Já caiu na UEN também, tá? Alga não é planta, tá, gente? Ela pertence ao reino protista e faz fotossíntese. Beleza. Pegadinha assim é muito normal de cair, é normalíssimo, tá? Em quase todos os itens da EPG a gente vai ter metade do item certo e metade errado, tá? É bem comum. A Luísa Guedes perguntou assim: "Prof, qual que é a diferença da quimiossíntese e a fotossíntese?". Na fotossíntese, Luísa, a gente tem a energia da luz para poder fabricar carboidratos. Na quimiosíntese, não. Na quimiossíntese, a energia vem de processos de oxidação. Então, oxidando ferro, oxidando compostos nitrogenados, compostos fosfatados, compostos de enxofre. Com o processo de oxidação, você consegue energia e com a energia você produz carboidratos. Isso acontece na quimiossíntese. Na fotossíntese é a luz que atua. Muito bem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Você vai fazer vestibular para qual área? Isso não é uma pergunta. Isso é só uma enquete. Não vale ponto. Você por favor responda aí se é da saúde e biológicas, se é das exatas, se é das humanas, você é das demais áreas. Lembrando, né, que a agronomia, por exemplo, é das exatas porque é engenharia agronômica. o pessoal da saúde e biológicas em peso aqui. Espero aí que vocês estejam, né, estudando bastante. porque se for o que eu estou pensando, tem muita gente que quer fazer medicina, né, na UEPG. Então, a concorrência é altíssima. Ó, oh, pergunta aqui, ó. Oh. A quimiosíntese está relacionada com o ciclo do nitrogênio? Perguntou o Leandro. Sim, meu querido. Sabe aquelas bactérias chamadas nitrosomonas, nitrobacter? São bactérias quimiosintetizantes. Então, está relacionado intimamente com esse processo. Uhum, vamos, vamos lá, vamos lá. Bora, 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 bora. Vamos lançar verdadeiro ou falso, meus queridos. O carvão mineral, o gás natural e o petróleo são exemplos de combustíveis fósseis. E aí, será? Carvão, né, professor? Carvão, não. Carvão usado na churrasqueira combustível fóssil. É verdadeiro, tá, gente? Carvão mineral, gás natural, petróleo, vocês estudam isso na parte de química também, são combustíveis fósseis, derivados de processos de decomposição que a gente teve há milhões, mas há milhões de anos atrás. E eu nem vou dar umas dicas qual é que aparecer outra questão sobre isso. É, piece of cake, essa é molezinha, né? Tem umas que tem que ajudar, né? Bora! A Isa ainda está em primeiro lugar, Alex Jurgis está em segundo, Tedesco está em terceiro lugar, Pavela Sinistra está em quarto lugar e Depp G está em quinto. Que não foi embora, esse cara não foi embora não, tá aí. Verdadeiro ou falso? Um ecossistema é composto de seres vivos e componentes não vivos que interagem formando um sistema estável. Um ecossistema é formado por seres vivos e não seres vivos. Que interagem, formando um sistema estável. Verdadeiro ou falso? É, meus queridos, verdadeiro, tá? Ecossistema, pessoal, é a junção do meio biótico e o abiótico em interação. E de maneira estável, tá? Então é, é correto essa aí, tá? Lembrando que o meio biótico é aquilo que a gente chama de biota ou de comunidade também, tá? Dentro da ecologia. É, a Bert Aires fez uma pergunta difícil para mim aqui. Tem algum conteúdo que você nunca viu cair na UEPG? Será que tem alguma coisa que eu nunca vi cair na UEPG? Olha, eu estudo a UEPG desde 2009. Será que tem alguma coisa que nunca, nunca caiu? Eu não lembro de cair uma tabela do código genético. Assim de cabeça, não consigo lembrar. A tabela do código genético, não lembro. Acho que tem até aparecido. Mas é difícil dizer isso, tá? Muito bem, muito bem. Olha só. Ô, oh, pessoal. Que é isso, Alisson? Pô, que é isso, mano? Não, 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 mano. Que é isso? Chama lá no direct, vamos conversar. Que é isso, cara? Não, não. É isso aí, ó. Tamo aí, ó. Pessoal dando uma força, Isso aí Pedro, obrigado pela força. É isso, cara, tá louco. É, todo todo final de aula, não sei se vocês estão percebendo assim, sabe? Estou final de aula no canal, e isso desde o início do ano, já foram postados aí, sei lá, umas 20 aulas. Todo final de aula eu faço uma reflexão a respeito da vida. Ah, mas obviamente eu não sou um psicólogo, não sou uma pessoa formada para isso. Eu recomendo que você procure no YouTube um cara chamado Fred Matos, Frederico Matos, é um cara sensacional, sensacional, tipo ao extremo. O canal dele é maravilhoso e ele sempre fala de coisas que são muito importantes, muito pertinentes para a gente ter uma vida mais tranquila, melhor e nos livrarmos de determinadas angústias que são pertinentes à vida também, né? A gente tem que entender que isso faz parte da nossa vida, ficar angustiado, ficar deprê, isso tudo. Faz parte da vida. O importante é você, uma hora dessas, aprender como lidar com essas situações. Beleza? Muito bom, muito bom. Vamos lá, vamos lá. A Isa está em primeiro lugar, Alex Jorge está em segundo lugar, teresco está em terceiro, Depg está em quarto e DNA. O DNA está em quinto lugar. Vamos lá. Verdadeiro ou falso? Um aumento da biodiversidade da comunidade aumenta o número total de indivíduos e, portanto, a biomassa. Essa tá melzinha na chupeta, né? Essa dá fácil. Gente, eu preciso urgentemente de uma água. Daqui a pouco, quando vier uma questão de um minuto, eu vou vazar pegar uma água. Oh, verdadeiro, gente! Aumentou a biodiversidade ao longo da sucessão. Você tinha, sei lá, 10 espécies diferentes. Agora você tem 100. Aí você vai aumentar o número total de indivíduos. E, portanto, se aumenta a biomassa, que é o peso que esses indivíduos têm dentro daquele ambiente. Então, corretíssima, isso faz parte da sucessão ecológica. O que, que não aumenta ao longo da sucessão ecológica? E aí, por favor, anotem. Tá? Pega o papel, pega a caneta, você que está anotando, escreve aí. Ó. O que, que não aumenta ao longo da sucessão ecológica? A produtividade primária líquida. Tá? produtividade primária líquida o que, que é isso? é o tanto que a gente tem de fotossíntese menos a quantidade daquilo que é respirado Então ao longo da sucessão imagine que a gente tem lá um matinho qualquer tá um, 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 um matinho Aí esse matinho começa a aumentar o número de indivíduos de indivíduos de indivíduos vai aumentando aumentando aumentando, aumentando a gente vai aumentando a quantidade de indivíduos vai aumentando a taxa de fotossíntese desse local com certeza vai aumentando aumentando muito a fotossíntese. Mas, ao mesmo tempo, à medida que a sucessão vai andando, a gente vai ter muito mais planta, vai ter muito mais bicho, vai ter muito mais fungo, vai ter muito mais bactéria. E tudo que o ecossistema está produzindo na fotossíntese está sendo consumido pela respiração. Então, no início da sucessão, você tinha muito oxigênio disponível. Depois vai diminuindo, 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 diminuindo até que entra na estabilidade. Por quê? Porque tudo que a floresta produz de oxigênio ela mesmo consome por meio dos seus bichos, por meio das próprias plantas, por meio de fungos, por meio de bactérias. Beleza? O Manuel tá colocando aqui, ó. Boas, professor. Estou com problemas em mutações numéricas. Pode me explicar um bocado? Poderia, tá? Aqui a gente, infelizmente, não tem um tempo disponível para isso. É uma aula longa, tá? Mutações numéricas. É uma aula que eu tenho no canal ali com, sei lá, uns 25 minutos de aula. Mas você pode dar uma procurada lá, cara. Procura. Mutações numéricas, Guilherme. Essa aula ficou linda, ficou muito boa mesmo. Você vai entender absolutamente tudo, eu tenho certeza. Beleza? Aqui, infelizmente, a gente tem uma dinâmica muito rápida, tá, Manuel? Massa! Vamos, vamos para a próxima, vamos para a próxima, vamos para a próxima! Beleza? A Macor! apareceu no nosso ranking, ela surgiu lá de baixo, veio das trevas para aparecer na nossa tela. Parabéns, minha querida, tá junto aí. Verdadeiro ou falso? Os combustíveis fósseis tiveram sua formação pela ação rápida de decompositores sobre os restos de organismos e cadáveres. Verdadeiro ou falso? Isso aí já apareceu até no ENEM, hein? Tirei da URPG, Mas já apareceu no ENEM. O uh, falso gente, o que que está falso aí? Se morre um bichinho, ah, morreu, sei lá, um tatu no mato, morre, né? infelizmente um dia ele morre, morreu. Ele vai ser decomposto. Se ele for decomposto rapidamente, ele não vai virar petróleo, concorda comigo? Decompõe. Agora. Se esse tatu, junto com a floresta, for soterrado por uma lava vulcânica e fica lá aprisionado, matou as bactérias e o processo de decomposição começa a se tornar muito, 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 mas muito lento, do demorando milhões de anos, aí você forma combustível fóssil. Então, uma coisa importante, inclusive para a prova do Enem: combustível fóssil se forma em condições onde não há decomposição. A decomposição ocorre de maneira muito gradual, mas muito lenta. E uma Experiência legal para mostrar isso é você pegar um monte de resto de, de lixo orgânico e colocar num pote desses de pepino e fechar. Fecha, deixa bem fechado. Você não vai permitir que bactérias de fora entrem. Uma hora vai acabar o oxigênio lá dentro, você não permite a multiplicação de bactérias aeróbicas. E aí pega um outro pote com a mesma consistência de lixo e deixa ele aberto. Você vai perceber que aquele que está aberto, que tem oxigênio, que tem mais bactérias decompositoras. Decompõe rapidinho. Aquele que só tem bactérias anaeróbicas decompõe muito lentamente. É um experimento legal da gente fazer. Beleza? Massa, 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 massa. O oh, pessoal perguntando: o que é aquele fogo que aparece ao lado da classificação? O foguinho, cara, o foguinho quer dizer que você acertou várias questões em sequência. Parabéns, Duda. Você está muito bem. tá acertando questões na, lo na sequência. Vamos lá, vamos para a próxima? Ó, oh, boa. Gabi se recuperou com uma sequência de três respostas seguidas. Muito bem, parabéns, Gabi. Você pegou um foguinho. A transferência de energia na cadeia alimentar é unidirecional. Verdadeiro ou falso? Beleza? Transferência de energia unidirecional verdadeiro, gente. Você nunca vai ver a zebra comendo o leão, você nunca vai ver a capivara comendo a onça. O fluxo energético vem dos produtores, vai para o consumidor primário, secundário, terciário. Beleza? Ah, mas os fungos reciclam, mas não reciclam energia, reciclam matéria. tá Então, sim, fungos conseguem devolver matéria para as plantas, fazem um caminho inverso, mas isso não é energia, é matéria. A energia flui seguindo a primeira lei da termodinâmica, tá? E a matéria cicla. Super importante. <laughs> Ó, pessoal aí que tá num momento triste, pesado. Eu acho que a Linda falou uma coisa que é muito importante, tá? Tem gente que sabe o que você tá passando. Muito provavelmente pessoas aqui da live. Você não está sozinho. É verdade, cara. Você não está sozinho. Eu mesmo já passei por um momento de muita depressão, de muita tristeza na minha vida. E. Sabe que na época eu achei que isso era um um problema para resto da minha vida. Achei que isso era uma coisa que nunca teria solução e felizmente as coisas começaram a andar e o tempo foi me trazendo maturidade e também eu tive pessoas muito legais ao longo da minha vida que me ajudaram bastante, que me trouxeram bons conselhos e que começaram a trazer para mim também possibilidades de enxergar diferente. Eu sei que a depressão ela tem às vezes um fundamento químico que é uma coisa que acontece por uma ordem química que a gente não tem controle sobre isso, mas muito dela também vem do fato fator psicológico e entender como você é, entender a partir do autoconhecimento como você é, vai te ajudar bastante, tá? Então, por favor, se amarre, se a... se prenda às pessoas que estão aí estendendo as mãos para vocês. E se você precisar de alguma coisa, me chame. Se você às vezes quer alguma orientação mais legal profissional, tem canais no YouTube muito bons. O exemplo que eu dei é o do Fred Matos, Frederico Matos, Procure lá, ele vai te dar com certeza conselhos muito bons e conselhos profissionais, não conselhos superficiais. Conselhos que te engrandecem como pessoa e fazem você ter uma nova percepção. Beleza? Vamos lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Muito bem, vamos para a próxima. Verdadeiro ou falso? A segmentação do anfioxo é holoblástica e igual. Ai, ai, agora eu quero ver. A mórula forma a blástula, que por invaginação forma a gastrula. Eu botei uma imagem aí pra vocês que eu tirei da própria prova da UEPG. Eu nem sei o que é um fioxo. Ah, estudar embriologia, criatura. Deixei mais tempo para vocês nessa. Olha aí, pessoal A segmentação do anfioxo é holoblástica igual Sim, quer dizer que as células dele O zigoto dele quando se divide Forma células exatamente iguais E sim, vai formar primeiro blástula Primeiro, não, primeiro mórula, depois blástula Depois gástrula. beleza? Vamos para a próxima Isso aí, O que é um fiórcuso? É um bichinho, tá? Que a gente chama também de peixe-lança, que foi utilizado muito para entender como que era a embriologia humana. Numa época que a gente não tinha como manipular embrião humano. Hoje a gente também não pode, mas a gente consegue visualizá-lo, né, com bastante aferência, né, com bastante qualidade, mas na época a gente não tinha como fazer isso. Então a gente se utilizou do anfioxo para poder estudar como que é o embrião humano. Muito bem. Alex Juge está em primeiro lugar. Meu Deus do céu. Tá muito bem. meus parabéns. A favela sinistra voltou a aparecer no nosso pódio. Resposta curta. Vamos lá. Pontos duplos. O tubo neural na fase de neurula se forma a partir de um dobramento da. Vou dar dica para vocês, tá? Vocês têm um minuto. Pode ser da ectoderme, da mesoderme ou da endoderme. Vou repetir. Pode ser da ectoderme, da mesoderme ou da endoderme. Enquanto vocês respondem, o prof vai pegar uma água que o negócio está doido. Voltei, voltei, voltei. Ah! Essa era a hardcore, né? Muito bem! Da ectoderme, tá? Opa! Galera acertou aí! Que massa! 39 pessoas acertaram. Gente, assim, ó. Imagine, tá? Imagine que isso aqui é um embrião, tá? A parte de fora do embrião. Aqui, ó. Vai formar a medula, como se fossem minhas costas, medula espinhal, o tubo neural. Esse tubo neural ele se forma a partir de uma dobra que a gente cria na ectoderme. Então, a ectoderme, imagine que é o revestimento aqui das minhas costas, ela faz isso aqui, ó. Dobra e forma um tubinho. E esse tubo a gente chama de tubo neural. Essa questão é clássica na UEPG. Eu queria que vocês, por favor, anotassem. Tubo neural se forma a partir da ectoderme. Beleza? Inclusive sexta-feira eu já separei isso para comentar com vocês na live de revisão, tá? Na live mais profunda de revisão, com imagens, com tudo. Eu acho que é um assunto que vale a pena. Quebrei meu teclado, caramba. Arranquei uma tecla sem querer. O F9. Como eu fiz isso? Não me pergunte. Botei de novo. Acho que enroscou o fio do fone de ouvido e eu puxei. A ah, live de sexta é uma hora e meia, no mínimo, tá? Vamos lá. A ah, live de sexta é uma hora e meia, no mínimo, no mínimo, no mínimo. Beleza? Isa está em primeiro lugar. Nossa, Tedesco está em segundo. Favela Sinistra chegou na terceira posição. Alex Júlio está em quarto. E Schiavon está em quinto lugar. Schiavon, acho que é a primeira vez que aparece, né? A correta ordem de eventos no desenvolvimento embrionário é. Essa é moleza, tá? Então. Quer dizer, não é tão moleza, né? Mas. Coloque a ordem aí que vocês consideram. Ó, minha garrafinha. Eu amo compartilhar conhecimento. Uhul, legal, né? F9 não serve pra nada. Ô, oh, louco, pior que eu não sei pra que serve, meu. <laughs> e aí, qual que é a ordem? Vão respondendo aí, meu. Ó, oh, gente. Então 60% errou, 40% acertou. Acho que é isso, né? Hum, muito bem. A ordem correta, pessoal, é o zigoto, que vai se segmentando, forma uma blástula e depois sofre a gastrulação. Aí, depois da gástula, a gente tem a formação do tubo neural, neurulação, e com isso a gente tem o início da organogênese, que é a formação dos órgãos de um embrião. Aí a gente não chama mais de embrião, tá? A gente vai chamar de feto. Prof, não podia ser notocorda, por quê? Porque a notocorda ela vem da mesoderme. A notocorda é o eixo de sustentação antes da gente ter uma coluna. Então, tem a notocorda, aí depois a gente vai ter a formação do tubo neural em cima, a partir da ectoderme, e aí depois a notocorda some para a entrada da coluna. Cuidado que a notocorda não vira a coluna, isso já caiu no vestibular da uni-oeste. Ah, o complexo de Golgi tem ribossomos nas membranas, sim? Hã? Explica melhor aí. A live vai ficar salva, tá gente? Vai ficar salva Bora lá Porra Olha aí, ó M bateu o um recorde de avanços Subiu 10 posições Caramba, mandou bem pra caramba Menina, vamos lá Verdadeiro ou falso? O córion tem função excretora Permitindo a eliminação do excesso de ureia Presente nos embriões das aves Ai, professor, não sei não, hein E aí? Pô, gente, é falso, tá? Falsíssimo. O córion é uma membrana que a gente tem ao redor de todo o embrião, envolvendo todos os anexos embrionários, e esse córion ele ajuda a facilitar, ele facilita as trocas gasosas, tá? Quem é o responsável pela excreção? O alantoide. E aí tinha mais uma coisa errada, duas coisas erradas aqui. Primeiro que não é o córion que faz a excreção. Segundo, as aves não excretam ureia. As aves excretam ácido úrico. Beleza? É, o Lucas já colocou aqui, ó, O Alantoide que faz isso? O Alantoide que faz isso. A Isabelle colocou assim: ó. Um, o meu bem ganhou neném. É um macete, né? Óvulo, mórula, blastula, gástrula, neurulação. Já dá uma ajuda. Claro! Ô, Isa, tem um outro macete que é legal, ó. Zé mordeu a bunda gostosa da Neuza. Zigoto. Mórula, Blástula, Gástrula, Neurula. Zé mordeu a bunda gostosa da Neuza. Ah, mas ele mordeu a bunda gostosa da Neuza? Pois é, eles têm intimidade para isso. Zé gosta da Neusa, a gosta do Zé. Tá tudo em família, tá tudo certo. Em família não, né? Tá tudo <laughs> em parceria, tá tudo certo. Ó, o Vini perguntou: o córeum pode ser. Comparado à placenta, o córion, inclusive nos mamíferos, vai formar a placenta, tá? É ele que forma a placenta. Então, a gente pode comparar de certa forma assim. É a partir do córion viloso que a gente vai ter a formação da placenta. Ah, três em sequência. Alice Kozekamp voltou para o páreo. Muito bem. Um dos principais argumentos contra a teoria da seleção natural de Darwin na época era o conhecimento sobre mutações. Olha gente, o Darwin na época dele teve muita gente contrapondo, né? A gente acha ah, o Darwin foi sempre unânime. Não, Darwin teve muitas contraposições, tá? E aí tá falando que os principais argumentos contra a teoria de Darwin na época era a ideia de mutações. É falso, tá, gente? Por quê? Porque a gente nem sabia de mutações na época do Darwin, a gente nem sabia da genética. O Mendel já tinha publicado as suas ideias sobre genética, mas ainda não tinha sido descoberto isso, tá? Então ninguém tinha dado bola para o Mendel ainda. Então não sabia sobre mutações, que é uma coisa que veio só no século XX a ser descoberto, tá? Vamos lembrar que o Darwin é de 1800 e tantos, a teoria da seleção natural de 1859. Ah, então século XIX ainda, tá? E isso só um século depois foi descoberto o lance das mutações. Aliás, esse é um pega-ratão muito clássico da UEPG. Dizer que Darwin sabia de mutações, que Darwin sabia de genética, Darwin não sabia disso e nem a galera naquela época, óbvio, né? Muito bem, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos passar para frente. Verdadeiro ou falso? Darwin afirmou que a seleção natural é um processo aleatório, sem o favorecimento de uma variante fenotípica. Hum, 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 hum. E aí? Falsíssimo, cara Falciano e lambisgoia, como diz o professor Rodrigo Nada a ver, tá? Seleção natural vai favorecer As características dos mais aptos, né? Então vai favorecer Uma variante fenotípica Vamos imaginar, por exemplo, um lagarto Lagarto que vive na grama Se ele tiver a cor verde, se ele tiver o fenótipo verde Ele vai ser mais selecionado ah, se ele tiver um fenótipo rosa, por exemplo, a pele do lagarto é rosa. Pô, ele não vai ser selecionado, ele vai se tornar uma presa muito fácil, né? Agora eu quero que vocês anotem uma coisa, né? pedindo pra vocês anotar coisas importantes. Esse negócio que a gente tem um processo aleatório de seleção, a gente chama de deriva genética. Tá? Não foi o Darwin que postulou isso. Eu quero que vocês anotem deriva genética. É perda aleatória de genes. Imagine que cai um meteoro aqui na minha cidade. Morre todo mundo ai pessoal credo pois é faz coisa que caiu agora Puf. esse meteoro ele está selecionando esse meteoro ah, assim ó, vamos cair naquele local e vamos selecionar os indivíduos mais aptos a receber meteorada não é um evento completamente aleatório um elefante passa em cima de um ninho de passarinho que tem no chão e pisa em cima e mata todos os passarinhos ah, ele selecionou, selecionou que esses passarinhos não eram aptos a receber duas toneladas de peso em cima deles. Os mais aptos iam sobreviver. Me diz qual passarinho que vai conseguir receber todo esse peso em cima. É óbvio que não vai existir. Então, quando a gente tem perda aleatória de genes, a gente chama isso de deriva genética, tá? Uma erupção de vulcão matou um monte de seres que tem ao redor. Isso não é uma seleção natural, é uma deriva gênica, beleza? Muito bom, muito bom. Isso tem a ver já com teoria neo -darwinista. Quem está comentando aqui, ó, cadê a linda está falando sobre isso? Tudo a ver com neodarwinismo. É quando a gente soma novas teorias à ideia de seleção natural e cria ramificações a partir da ideia do Darwin, né? Ó, o Youssef colocou o seguinte: ó, estou no segundo ano e não lembro quase nada da matéria do primeiro perfeitamente normal. Ainda mais quando a gente não consegue estudar muito direito, ainda mais com o ano de pandemia no ano passado, né? E o CEF vai fazer o quê? Tem gente que não conseguiu se adaptar ao ano de pandemia, conseguir estudar da maneira que precisava. Faz parte. Beleza. E no terceiro eu vou revisar toda a matéria. Vai dar tempo de aprender tudo isso lá? Dá, claro que dá. Depende do seu empenho, depende dos seus professores, depende do seu colégio, depende de um monte de coisa. Mas dá para aprender muita coisa no terceiro ano. E claro, né? A gente está aqui para te ajudar também. Então você tem que ver aquilo que você precisa de mais base. É, primeiro ano do ensino médio é para dar base Muita base Eu perdi toda a base de biologia Pô, entra no canal do e Assiste as aulas da biologia básica Biologia de origem da vida De bioquímica De biologia celular Isso vai te dar base para poder compreender as coisas mais complexas A mesma coisa com a química O professor Rodrigo está lançando uma playlist Da primeira aula de química que tem no ensino médio Até a mais complexa Começou lá no comecinho mesmo do zero do Beabá Ah, eu não sei o Beabá Então começa a assistir os vídeos por lá Que com certeza você consegue Beleza? Vamos lá. Isso, gente. 41 questões. Ô, oh, louco. A gente tá na... Caramba, chegou na metade agora. <laughs> Vamos lá, acelerar. Acelerar. Acelerou. Acelerou. Verdadeiro ou falso? A ideia de convergência adaptativa explica o porquê tubarões e golfinhos possuem formas tão parecidas. Verdadeiro ou falso? Aí, ah, pessoal, nem acho que golfinho e tubarão tem forma parecida. Tem, sim. Isso é uma convergência adaptativa? Não sei, não, hein? Beleza, verdadeiríssimo, tá, gente? Todos os seres que são condicionados ao mesmo tipo de ambiente, por mais que sejam muito diferentes, tipo, o tubarão é um peixe, o golfinho é um mamífero. Por que, que eles são parecidos? Porque eles estão no mesmo ambiente e aquele ambiente seleciona características muito semelhantes. Pega uma foca. Pega uma tartaruga marinha, pega um golfinho, pega um tubarão, todos eles têm um formato meio de torpedo, tá? aquele formato da hidrodinâmica. Isso é convergência adaptativa. Beleza? A ah, pergunta da Duda: uma pandemia pode ser considerada uma deriva genética? Não, não pode, porque aí nós temos seleção. Tem pessoas que sucumbem muito facilmente ao vírus, tem pessoas que vão sucumbir com. Com muita dificuldade, que tem o corpo mais resistente. Então, você está sim selecionando os indivíduos mais aptos, de uma certa forma, tá? Excelente a sua pergunta. O Paulo falou sobre o princípio do fundador. Vou te explicar com um exemplo, tá, Paulo? É, alguns anos atrás, muitos anos atrás, a gente teve uma família de pessoas albinas que foram morar lá na ilha de Marajó, lá no norte do Brasil. Essas pessoas albinas começaram. Ter relações com parentes próximos e também ter filhos albinos, e também começaram a se miscigenar com as pessoas lá naquela região. E depois de alguns anos, algumas gerações, a gente tinha ainda muitos albinos, a maior concentração de albinos do Brasil era naquele local. Por quê? Porque o fundador, digamos assim, o indivíduo que foi para lá tinha aquela característica. E por mais que passem muitos anos, como a gente não teve tanta interferência de outras populações naquele local, essa característica se manteve. Então, esse é o princípio do fundador. Beleza? Muito bem, ó. Três jogadores atingiram uma sequência de quatro respostas. Uhul! É, teto, é quatro respostas. Gente. Vamos lá, vamos para a próxima. Verdadeiro ou falso? O coração apresenta duas câmaras superiores, os átrios cardíacos, e duas inferiores, os ventrículos cardíacos. E aí? Três. Opa! Duas cavidades superiores, os átrios, duas cavidades inferiores, os ventrículos. Verdadeiro, tá? Átrios em cima, ventrículos embaixo, perfeito. Essa eu não preciso nem me explicar. Daqui a pouco vai aparecer uma imagem no coração, inclusive, e a gente consegue observar lá. O Gabriel Tedesco me perguntou o que é a divergência adaptativa. É o contrário da convergência, tá? Gabriel, imagine que eu tenho uma várias ilhas aqui, tá? Várias, várias ilhas. Vamos pegar o exemplo de Galápagos. São nove grandes ilhas. A ilha central tem uma população de passarinhos. Que a gente chama de tentilhões. Aí os tentilhões começam a migrar. Um vai para uma ilha, outro vai para outra, outro vai para outra, outro vai para outra. Só que numa ilha tem bastante fruto, numa outra ilha tem bastante inseto, na outra ilha é quente, na outra ilha é frio, numa tem mato, na outra tem campo. E aí cada população de passarinho vai se acondicionando àquela situação. Ao longo de milhares de anos, você vai ter espécies diferentes que surgiram a partir de uma só. Isso é o processo que a gente tem de divergência. Tá? A partir de um ponto, diverge. Muito bem, ó, oh, depende de quem é o coração, pois é, eu não especifiquei, né? Bem lembrado, né? Vou pensar um coração humano, tá? Vamos lá, vamos lá, verdadeiro ou falso? Em geral, veias possuem musculatura mais desenvolvida que artérias, pois suportam maior pressão. Isso aí também já caiu na Federal do Paraná. Veias possuem mais musculatura mais desenvolvida que as das artérias, pois suportam maior pressão. E aí? Um abraço pro professor Alan, ou Alan, não sei, Vaz Mainardes. Velho, tu é muito da hora. Espero um dia te conhecer, só aqui de Ponta Grossa. Forte abraço virtual e eu digo mesmo, cara, um forte abraço para você, obrigado pelo prestígio. E, mano, vamos trocar umas ideias aí, a gente pode se conhecer pelo menos virtualmente, um dia a gente se encontra na vida aí com certeza, tá? Um abraço viu, cara, valeu mesmo. Gente, vamos para nossa pergunta então aqui, ó. A musculatura da veia é menos desenvolvida justamente pelo lance da pressão. As artérias suportam mais pressão porque elas estão associadas ao coração. Na verdade, veias também, mas é elas que recebem o sangue que vem com força do coração. Então, vem da horta com muita força. E aí, para poder suportar toda essa pressão, a musculatura da artéria tem que ser bem mais desenvolvida. É aquilo que a gente chama de túnica média. Para quem tá anotando, tá? a musculatura do, das artérias e das veias, a gente chama de túnica média. Beleza? Anota aí, túnica média. E a túnica média é mais envolvida na artéria, porque ela tem que suportar maior pressão. Mô, vamos lá, vamos lá. Um, a Duda falou assim: a divergência adaptativa está relacionada à especiação alopátrica? Isso, querida, tudo a ver. Alopátrica, lembra desse termo alô, né? Esse radical alô. Lembra? Alô, alô. Que, que, alô a gente fala para quem? Para quem tá longe, né? Então toda vez que você tem separação de populações, você tem a separação alopátrica, né? Isso culmina numa especiação alopátrica que tem separação física, geográfica. Tá certinha a tua ideia? Vamos lá. Vamos continuar, vamos continuar, vamos continuar aqui. Depois eu dou uma olhada no ranking. Vamos mandar rápido. Opa, pontos duplos. Um exemplo de veia que carrega altas concentrações de O2 é a veia. Eita, agora vamos separar os hardcore. Quem é hardcore é certa, essa, hein? Uma veia. Uma veia carrega muito CO2. Normalmente. Existem exceções. Um exemplo de veia que carrega altas concentrações de O2 é a veia. Isso, ó Perguntaram se a diferença de espessura tem a ver com o desenvolvimento dessa musculatura Exatamente, tá? As veias são mais desenvolvidas que as artérias porque elas não permitem refluxo? Não, as artérias têm musculatura mais desenvolvida do que as veias E as veias, para impedir o refluxo, têm válvulas, tá, Alex? Então, as válvulas estão presentes nas veias Ih, teve 24 pessoas que acertaram. Aqui nós temos um problema, né? Porque você podia dar uma outra resposta. Não sei se alguém colocou, né? Mas a veia umbilical também é uma exceção, tá? Então, veia pulmonar e veia umbilical, aquela que comunica o embrião junto à, à mãe, a placenta, né? Pelo cordão umbilical são as duas exceções. Tá? Veia pulmonar. Carrega O2. E a artéria pulmonar carrega CO2. É invertido. Para quem tá anotando, por favor, mete brasa. Cinco jogadores atingiram uma sequência de três respostas. Muito bom, muito bom, muito bom. Vamos lá. Puzzle. Opa, adoro puzzle. Vamos lá, botem na ordem. O correto caminho do sangue a partir do pulmão é... Ó, saiu do pulmão. Vai para onde? Pensa que você tem um minuto, tá? Ó, vou te dar uma dica. Sai do pulmão, tem que ir pro coração e do coração vai embora para todo o corpo. Sai do pulmão, vai pro coração, do coração vai para todo o corpo. Agora, por onde que ele passa? Isso aí vai ser dose, hein? Acertou! Boa Paula! A linda falou: amo cardio, muito bom! Vocês acham que eu posso fazer Kahoot toda semana? Não fica enjoativo? Posso fazer, toda semana, se vocês acharem bom. E bem, se eu achar enjoativo, não vem, né? Olha só! Gente, deixa eu mostrar aqui a mídia pra vocês: ó! Oh. <laughs> Ó, saiu do pulmão, tá? Saiu do pulmão, aqui de baixo, ó. Veio do pulmão, vem, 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 vem. Vai cair nesses raminhos aqui, ó. Que inclusive estão sem nome. Mas a gente falou deles antes. As chamadas veias pulmonares. Ó, da veia pulmonar, cai no ato esquerdo. Do ato esquerdo vem pro ventrículo esquerdo. Do ventrículo esquerdo vem, ó, uh, pela horta, tá? Então a nossa sequência correta, vamos ver aqui, ó, era a veia pulmonar átrio esquerdo, ventrículo esquerdo e artéria aorta. Orra, botei fé, ó, 51% das pessoas acertaram, muito bom, vocês são feras mesmo, né? Vamos lá. Ei, Favela Sinistra tá em primeiríssimo lugar. Esquiavon está em terceiro, Femacora Cora está em quarto, Muito Bem Isa está em segundo e Maria está em quinto lugar. Vamos lá, vamos para a próxima, vamos para a próxima. Vamos lá. Verdadeiro ou falso? A bile é uma enzima produzida pelo fígado, responsável pela emulsificação de lipídios. Ó, oh, Mariana falou: Faz toda semana, sim, professor, tamo junto. Vou fazer. Então toda quarta-feira, às quatro horas da tarde, tá marcado, hein? Toda semana, então, tem. Um monte de gente marcou que era verdadeiro e era falso. Pega ratão da UEPG. Meu Deus, um dos mais clássicos pega ratões da UEPG. Quero que vocês anotem, tá? A Billy, ela faz a emulsificação de lipídios? Sim. Ela é produzindo fígado? Sim. Mas a bile não é enzima. Olha aí, a galera colocou Vitória Moreira colocou a Billy não é enzima! Ah. Pois é, gente. A Billy não é enzima. Mas a bile é o quê, prof? Ela é um detergente. Ela é formada por sais biliares junto com o colesterol. Então, cuidado, tá? Isso é pega ratão pesado. Lembre que a bile não é enzima, mas ela ajuda na digestão enzimática, que depois a gente vai ter a lipase que vem lá do, do pâncreas fazendo a digestão dos lipídios. Beleza? Não é enzima. Muito bom, muito bom. Vamos para a next one. O quê? Oha! Oha! cara subiu 16 posições, bateu um recorde de avanço, parabéns, bolso 90, meu louco. Dois pontos duplos, gente, a ureia eliminada ao urinar é produzida no, eita, a ureia que a gente elimina no xixi é produzida no, pode ser no pulmão? Pode. Pode ser no rim? Pode. Pode ser no fígado? Pode. Pode ser no coração? Pode. Pode ser no cérebro? Pode. Aí você sabe aí o que, que vai ser, né? Aonde que produz ureia no nosso corpo? Temos algumas opções. Cérebro, coração, rim, fígado, pulmão, pâncreas, dedão do pé, as orelhas. Um dente cariado, No tatu que tá no nariz. Aonde que é produzida a ureia? No dente cariado. É uma palavra só a resposta, tá gente? Uma palavrinha só, pá, nome de um órgão, e aí no Fígado! <laughs> 26 pessoas acertaram. Muito bem, gente. Ó, eu sei que alguns devem ter ido por parte do rim, né? Mas o rim é quem elimina a ureia. As nossas células produzem um negócio chamado de amônia. Toda a célula viva, nosso corpo, produz amônia, e essa amônia vai lá para o fígado. E aí eu quero que vocês anotem, tá? O fígado realiza o chamado ciclo da ornitina. Vai pegar a amônia, converter em ureia. Ciclo da ornitina. Vai pegar a amônia, que vem das nossas células e transforma em ureia. E aí essa ureia é eliminada via rim. Beleza? Muito bom. O Lucas matou a charada, ó. Produzida é diferente de eliminada. Muito bom, muito bom. Ah, o pessoal dizendo que nossa live tá melhor que o jogo do Ney. Ô, oh, louco, pega essa, Neymar. Vem pro Ghibli, vem pro Diblio aqui, quero ver. <laughs> Aliás, quanto é que tá o jogo? Alguém me diz, por favor. Hum, opa, Gabi subiu 16 posições também. honra Muito bem, muito bem, muito bem. Neymar já tá chorando, tá perdendo pra nossa live. Quem define o sexo do bebê é o espermatozoide e não o ovócito. Ah, sei lá, pessoal. Espermatozoide, sozinho, vai definir o sexo de um bebê. Rodrigo Ivanes, Thiago, meu camarada. Fala aqui, boa tarde. Fala, meu camarada, como é que você tá? Olha só, gente. O espermatozoide, como ele vem de um homem, tá? Eu estou falando em termos biológicos, ele pode ou carregar um X ou um Y, porque a gente um homem ou tem X ou tem Y. A mulher, ela tem dois X. Então ela ou manda X ou manda X lá tá no seu ovócito. Então quem que vai definir? O ovócito sempre carrega X. E o espermatozoide? Pode carregar X ou Y. Quem define o sexo do bebê é o espermatozoide. Certíssimo. Ô oh, louco! 2x1 Manchester United. Neymar tá chorando. Corre pra live, Ney. Vem fazer uns pontos aqui. Vem fazer uns gols na nossa live. Vamos lá, vamos pra próxima. Vamos lá, Carol. Apareceu no nosso placar. Verdadeiro ou falso? Uma mulher daltônica terá 100% dos seus filhos homens também daltônicos. Deixei até mais tempo. 30 segundos pra essa. A mulher é daltônica. Mas ela casou com um cara que não é daltônico. 100% dos filhos serão daltônicos? O Itachi tá dizendo. Ih, mas essa é fácil, hein, prof. Ô, oh, fácil pra quem sabe, hein? Oh, o cara tá mandando bem. A galera dizendo que já chutou o André Lucas, aí eu chutei. É, gente. Verdadeiro. Por quê, prof? que o daltonismo está ligado ao cromossomo X, tá? Então se a mulher é daltônica, ela vai ter X desenho, X Daltonismo é recessivo. Então como ela só tem X para mandar para o seu filho, o menino só recebe X e aí 100% de daltonismo ligado ao sexo, exatamente. Ó, a Mariana já comentou aí muito bom, muito bom mesmo. Beleza, vamos lá, avançando. Camila se recuperou com uma sequência de três respostas. Muito bem, Camila, meus parabéns. Vamos lá, a Isa está em segundo lugar. Verdadeiro ou falso? Entre as funções do tecido muscular liso está empurrar o alimento ao longo do tubo digestório o chamado movimento peristáltico. Músculo liso empurra alimento pelo tubo digestório, sim ou não? Ei, Duda, Duda, caiu a net aqui, perdi umas quatro questões. Eita, João. O Rodrigo Ibanes perguntou ali: tem como entrar? Tem, a gente tá no finalzinho, mas tem como entrar assim, ó. kahoot.it e aí você coloca ali, ó: 1267391, meu caro. Esse é o nosso PIN, beleza? Gente, verdadeira resposta, tá? O músculo liso é aquele que comanda todas as ações involuntárias da nossa musculatura, com exceção do coração. Então, tirando o coração, contração da bexiga contração do intestino, contração estomacal, contração esovar, es, esofágica. Todas as contrações involuntárias, com exceção do coração, é musculatura lisa. E o coração é o um músculo cardíaco. E o nosso músculo do braço, da perna, da cabeça, isso aí é músculo esquelético. Beleza? Muito bom. Ó, a Paula perguntou assim, ó. Professor, você pode dar um exemplo de uma herança ligada ao sexo e a herança influenciada pelo sexo? Claro que posso, tá? Ligada ao sexo é aquela que está ligada ao cromossomo X, tipo a, cal... tipo a calvície, não, desculpe, tipo a hemofilia, tipo daltonismo, tipo a distrofia muscular do Duchenne, que é aquela que a gente vai ter um cromossomo X afetado e esse cromossomo X é passado adiante a partir da mãe ou do pai. Agora influenciada pelo sexo é aquela que não é uma herança relacionada ao cromossomo X nem Y, mas ela tem uma influência e uma manifestação em função do sexo. E o melhor exemplo que a gente tem é a calvície. Você pode ter o gene da calvície aí no seu corpo, mas como você é mulher, você não vai manifestar da mesma forma que eu manifesto. Então, o meu sexo influencia na manifestação da calvície. Entendeu? Dá outro exemplo: a barba do bode. O gene da barba do bode está presente também nas cabras, mas ele só se manifesta quando é macho. Então, a gente vai ter uma manifestação que é influenciada pelo sexo. Belê? Aí o Rodrigo perguntou: A influência se dá pela penetrância? Não! A influência se dá por um negócio que a gente chama de hormônio. <laughs> então quem recebe testosterona vai manifestar. Quem não recebe testosterona vai ter uma manifestação, mas não igual. E é por isso que algumas mulheres, mulheres que fazem uso de, de anabolizantes, essas mulheres às vezes que praticam é, é, Hipertrofia muscular, né? Como é que a gente chama? Essas pessoas que fazem fisiculturismo, né? fisiculturista essas fisiculturistas que elas começam a tomar hormônio masculino demais, demais, demais. Algumas delas têm o gene da calvície e não sabiam. E aí o que acontece? Começa a perder cabelo, começa a ficar careca. Por quê? Porque tá recebendo hormônio masculino. Então, o hormônio é que vai condicionar a manifestação genética. Beleza? Muito bom, muito bom. Pessoal tá gostando do jogo. Isso que importa, está aprendendo e se tá aprendendo e gostando é que tá massa. Verdadeiro ou falso? O tecido conjuntivo tem como característica importante a abundância de substância intercelular. Opa, eu preciso que vocês anotem um negócio relativo ao EPG. Tecido conjuntivo e como característica abundância de substância intercelular. Opa! Verdadeiro, tá, gente? Tecido epitelial e conjuntivo são mais ou menos o contrário. Tecido epitelial, as células são bem juntinhas, justapostas. Se você está anotando, anota isso que é importante para a prova da EPG. Aliás, uma, que mais, uma das provas que mais cobra sobre tecidos entre todos os vestibula vestibulares do Paraná. Então, ó, tecido epitelial, célula muito juntinha. A gente chama isso de justaposta. Como ela está muito juntinha... Não tem muita substância intercelular. E as células ficam bem aderidas. Sem contar que o tecido epitelial ele é avascular e aneural. Ele não tem vasos sanguíneos e ele não tem ramificações nervosas. O tecido conjuntivo é o contrário. Tecido conjuntivo, as células estão bem longe uma da outra. Então a gente vai ter muita substância entre a célula, aquilo que a gente chama de matriz celular. Pode ser carbonato de cálcio. Pode ser uma gelatina. Pode ser fibras, pode ser proteínas, pode ser um monte de coisa, pode ser proteínas, por exemplo, que formam cartilagens, pode ser qualquer coisa, tá? Então tem muita substância intercelular, normalmente as células não são tão bem agregadas, porque elas estão longe umas das outras. Com um detalhe importante, essas células são vasculares e são neurais, com exceção das cartilagens. Cartilagem não tem vaso sanguíneo, cartilagem não tem inervação. É por isso que cartilagem não sangra. É por isso que cartilagem não dói. Ah, professor, mas eu botei um brinco aqui na minha cartilagem e doeu! Mas não doeu por causa da cartilagem, doeu por causa do epitélio que você tem ao redor e abaixo dele uma região de derme. Essa região de derme, que é tecido conjuntivo, ela é muito vascularizada, ela é muito cheia de inervações, mas não é a cartilagem que dói, é a derme, beleza? Pessoal, não esqueçam do aviso da Laís. A revisão hardcore, a revisão fodona que a gente vai fazer para o EPG é sexta-feira, às duas horas da tarde. A Laís está avisando aí para vocês e eu reforço o aviso. Muito bom. Muito bom mesmo. Vamos lá, vamos lá, vamos continuar. A vela sinistra está em primeiro lugar. O crescimento dos artrópodes não é contínuo. O ex-esqueleto queratinoso sofre mudas ou equidizes. Ao longo do crescimento. Tá aí, ó. O crescimento dos artrópodes não é contínuo. O exoesqueleto queratinoso sofre mudas, também chamadas de ecdises, ao longo do crescimento. Ó, a Mariana perguntou ali. A derme é tecido conjuntivo? Yes, tá? E só marcou verdadeiro. Só sete marcaram como falso e acertaram. Caramba. Não é queratina, meus queridos, é quitina que forma o exoesqueleto dos artrópodes. Isso caiu já na prova do EPG, eu tenho certeza que foi uma questão muito traiçoeira. Quitina é um carboidrato, tá gente? É um polissacarídeo que forma o exoesqueleto dos artrópodes. A queratina é uma proteína que forma cabelo, que forma unha, que forma barba. Que ridículo Não, não me chama de ridículo não Isso já caiu na prova, eu coloquei só porque caiu na prova <laughs> Ah, pega na ratoeira, é isso aí Ah, nem li Queratinoso, olha Eu li duas vezes para vocês, hein Eu imaginava que ia ter bastante enterrando Mas eu não pensei que era tanta, gente Assim, né? Vamos lá, vamos lá Agora, mudou, mudou, mudou? Mudou, foi nada Mudou, foi nada, vamos lá, verdadeiro ou falso? Os insetos possuem um pigmento transportador de O2 chamado de hemovanadina. Os insetos possuem um pigmento transportador de O2 chamado de hemovanadina. E aí? Tá acabando minha água já de novo. Leandro, ó. Kitina é a proteína estrutural dos fungos também, né? Hum, quitina não é proteína, meu caro. Proteína é queratina. Quitina é um carboidrato, meu querido. Mas está presente na parede celular dos fungos. Olha o pegar ratão, cuidado aí, né? Gente, olha só. Insetos possuem pigmento transportador de O2 chamado de hemovanadina. Eu tenho quase certeza, quase certeza mesmo, que a esmagadora maioria de vocês nunca ouviu falar de hemovanadina. Por quê, prof? Porque hemovanadina é um pigmento que serve para transportar oxigênio. Em seres que a gente estuda muito pouco, chamada de assídeas. muito pouco. A gente não, a gente não dedica às as assídias nem cinco minutos da aula às vezes, no ano inteiro. E elas que têm hemovanadina. Como é que você marca isso nos insetos? Ah? Existe a hemovanadina. É como se fosse a hemoglobina, só que ela é de vanádio ao invés de ser de ferro. E aí, como ela é de vanádio, ela é verde, tá? Então, o pigmento verde. O sangue das assídias é verde. Mas e os insetos, prof? Os insetos não têm pigmento respiratório. E isso já caiu várias vezes no vestibular, tá? Várias vezes mesmo. Então. Inseto não tem pigmento para transportar oxigênio. Não tem hemoglobina, não tem hemocyanina, não tem hemovanadina. E por quê, prof? Porque os insetos têm uma respiração traqueal. Então, como ele tem um monte de perfuração no corpo, o oxigênio entra pelas traqueias no corpo dele e já cai direto nos tecidos. Não precisa do sangue transportando oxigênio. Então eu quero que você anote, tá? Você que vai estudar para o EPG ainda, que vai dar umas últimas olhadas em coisas importantes, essa é uma daquelas coisas que eu acho muito importantes. Os insetos não possuem pigmento para transportar oxigênio no sangue. Isso é importante se lembrar. Isso, olha a Duda já falou que é nas ácidas, menina, tá espertíssima. Muito bem, muito bem. Prof, se nosso corpo fosse uma respiração traqueal seria melhor? Olha, ela é muito mais rápida, muito mais eficiente, só que ela também não permite quase nada de armazenamento, né, de oxigênio. Então, assim, o nosso corpo consegue armazenar o. Digamos assim, armazenar oxigênio por mais tempo. Então a gente consegue ter oxigênio na nossa corrente sanguínea. Por mais que a gente não consiga ficar sem respirar durante dois minutos, por exemplo, ainda é um sistema muito mais eficaz para a gente, né? Que consegue fazer um armazenamento melhor. Mas claro, se a gente tivesse um exoesqueleto e um monte de perfurações do corpo, essa respiração seria ideal. Mas não é, não é passível de acontecer nos animais vertebrados, né? Porra, apareceu ali esse lozecã de novo. Muito bem. Peixes cartilaginosos possuem bexiga natatória. Além disso, um opérculo, protegendo as branquias. E aí? Opa, Maria Beatriz. Prof, você é do Paraná? Ah, espera a pergunta rolar. Peixes cartilaginosos possuem bexiga natatória. Além disso, um opérculo protegendo as brânquias. E aí, eu pensei que era verdadeiro. Peixe cartilaginoso é o tubarão. Ele não tem bexiga natatória. E ele não tem o opérculo protegendo as brânquias. Quem que tem o peixe... Ócio. <laughs> ai, ai, ai. Ó, Maria Beatriz falou assim: Proficiado do Paraná, sou sim, moro em Francisco Beltrão no Paraná. Acabei de conhecer o seu canal, se inscreve aí, Maria, dá o um apoio para nós. Que bom que você veio conhecer o nosso canal. Estou estudando para o EPG e apareceu nos meus recomendados. Muito bom! Não esquece, tá, Maria? Que sexta-feira às duas horas da tarde a gente vai fazer uma revisão pesadíssima para o EPG, que com certeza de lá vai sair muitas questões. Aliás, eu... Eu posso falar isso com bastante segurança para vocês. A prova da UEPG é aquela que eu mais acerto questões na previsão. Disparado. Uma vez eu fiz uma revisão, só revisando quatro tópicos para o OEPG. Na época que eu não tinha todo esse esquema, tudo, não tinha um quadro grande. Fiz num quadrinho, ó, os quatro tópicos que eu considero mais importantes para a prova. Caiu os quatro. Então é uma prova que eu acerto bastante, porque ela tem um esqueleto muito bem formado. Então vamos lá, Maria, sexta-feira, às duas horas da tarde. O Enzo falou: prof, vem dar o Lenfós essa pandemia tá brabo, cara. Não, não tenho coragem de ir pra lugar nenhum. Não tenho coragem, não tenho coragem mesmo. Tô de boa até receber vacina. Não vou para lugar nenhum. Mas a hora que der, vou dar um pulo em foz assim. Quero fazer uns aulões aí. Já tem uns esquemas organizados, inclusive. Hum, hum, hum. Ah, a Duda perguntou, prof, como é que aquele negócio do fígado gorduroso? É um fígado oleaginoso, tá? Então os tubarões, como eles não têm a bexiga natatória para subir e descer na coluna d'água, eles produzem muito óleo. Então quando está cheio de óleo fígado, eles flutuam. Quando está com pouco óleo, eles abaixam na coluna d'água. Beleza? O Miguel falou vai ter mais Prof. É, cheguei agora, tá? Então, Miguel, é, vai ter mais revisão sexta-feira, tá? Às duas da tarde, mas não é nesse formato é revisão de escrever mesmo, com muito conteúdo, com imagem, com detalhes. E hoje a gente já tá quase terminando, faltam poucas questões faltam é, seis questões só, tá? Beleza, vamos lá, vamos lá. Resposta curta. Valendo pontos duplos. Anfíbios possuem quatro tipos diferentes de respiração. Cutânea, bucofaringe, branquial e... É uma palavra só, tá? Uma palavra só. Quatro tipos diferentes de respiração. Cutânea, bucofaringe, branquial e... O anfíbio é quem mesmo? O sapo, a rã, a perereca, a salamandra, o tritão. A Cecília, também chamada de cobra cega, que não é cobra, é anfíbio. Essa vocês tem mais tempo para responder. Falta ainda 30 segundos. Vamos lá. Sexta-feira, às duas da tarde, tá, gente? Revisão matadora. A Paula falou: não vem pra foz que a pandemia tá tensa aqui. Pois é. Que triste, gente. Tô muito triste com essa situação, viu? A Camila falou que gabaritou. Olha a prova viva de que a pro... que as revisões da OPG são fortes aqui, né? Cabaritou em 2019 graças a mim ou oh, que é isso? Graças a você, mas eu dei aquele empurrãozinho com certeza, né? Gente, revisão, revisão, respiração pulmonar, tá? Então, os anfíbios são os únicos que têm quatro tipos de respiração diferente. Já caiu na OPG, aliás, tudo que eu falei já caiu, né? Então, respiração branquial quando ele é girino, a bucofaringe que é de uma cavidade que fica junto da boca dele aqui. A respiração feita pela pele, a cutânea, a mais importante de todas e a respiração por pulmões, pulmões que a gente chama de saculares, é um pulmão que ainda não tem alvéolo. Quer anotar? Tá? Pulmão sacular. Quer anotar uma outra coisa? Pulmão de réptil, a gente chama de pulmão parenquimatoso, já apareceu na EPG também. Então, ó, o pulmão do anfíbio é um saco, é um balão. O pulmão do réptil já tem um monte de dobras, parenquimatoso. O pulmão da ave e do mamífero tem alvéolos, é pulmão alveolar. Para quem está anotando, vou repetir de novo. Pulmão de anfíbio, saco, sacular. Pulmão de réptil, já está cheio de dobras, parenquimatoso. Pulmão de ave e pulmão de mamífero, é um pulmão alveolar. Bora, vamos para a próxima. 46 pessoas acertaram? Vocês só me dão orgulho, gente. Vocês são muito bons. Vamos lá, vamos lá. DNA chegou no nosso ranking. Alice Cusica subiu uma posição também, que bom. Pteridófitas são consideradas plantas vasculares sem semente. Estamos chegando na botânica, a última parte da nossa revisão de hoje. Plantas vasculares sem semente. Vasculares sem semente. Será Pteridófita? Sei não, hein, prof. A Laís diz que escreveu Pulomar. É, você pulou mar mesmo, né? Ô, <laughs> oh, professor pulou mar. <laughs> tá, beleza, vamos lá, vamos lá. <laughs> é, o Leandro falou que esse pulmão do anfíbio é pouco desenvolvido e importante com comparação cutânea. A respiração cutânea é 75% da respiração do anfíbio, tá, gente? 75% vem da pele. O outro é distribuído entre os outros tipos de respiração. Pteridófitas são consideradas plantas vasculares e sem semente, verdade, tá? Elas já têm vasos condutores, mas quem tem semente é a gimnosperma e depois a angiosperma também. Lembrando que esperma quer dizer semente, né? Vamos lá, vamos ver como é que tá? Nada mudou no nosso placar. Continua verdadeiro ou falso? O grão de pólen surge já no grupo das pteridófitas. Grão de pólen de pólen, tá? Esse comecinho da botânica é bem legal. Con concordo contigo, Itachi. Acho muito legal essa parte da botânica. O grão de pólen já surge no grupo das pteridófitas é falso tá? Quem surge com o grão de pólen é a gimnosperma e depois tem também na angiosperma. Então, gimno surge com semente Surge com pólen e já tem um primórdio de flor que a gente chama de estróbilo, tá? Primórdio de flor, uma flor rudimentar que a gente chama de estróbilo. Aí lá na angiosperma a gente tem o restante das coisas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá quase, tá quase, tá quase, tá quase. Puzzle? Fazia tempo que não vi um puzzle? Esse vai estar tá fácil demais. Cheio de spoiler. Coloque as estruturas vegetais em ordem de ocorrência evolutiva. E aí? Vou <laughs> assiste lá, cara. A playlist de botânica tá velhona, mas é boa, hein? Ordem de ocorrência evolutiva. E aí? Valeu o apoio meu querido, valeu, valeu. Tiago, e banhe Thiago, Rodrigo e banhe Thiago, perdão. Olha só, gente. Então, assim, ó, a dica que eu dou para vocês aqui, tá? Briófita se chama briófita porque ela tem uma novidade. Que é o quê? Que é o embrião protegido. Ah, briófita tem a ver com embrião? Só tudo a ver. As algas que são os precedentes dela, né? Os antecessores ali. As algas, elas não são plantas ainda, porque justamente nós vamos precisar de um embrião protegido para surgir o grupo das plantas verdadeiras. Então, briófitas surgem com o embrião protegido, mas elas não têm vasos que surgem nas pteridófitas, mas elas não têm sementes que surgem nas gimnospermas, mas elas não têm fruto que surgem nas angiospermas. Então, essa é a ordem evolutiva do negócio, beleza? É... O Raul Miguel falou assim: o me ajuda, por favor, não sei nada de botânica. Cara, eu tenho 33 aulas de botânica disponíveis no canal. Vai lá, procura a playlist de botânica, assiste uma atrás da outra. São aulas velhinhas, são as primeiras que eu gravei, mas esse ano ainda eu vou regravar todas elas, tá? Assiste lá que vale muito a pena, com certeza vai te ajudar. Muito bem. A Ani está se recuperando? Com três em sequência? Vamos lá, 42, verdadeiro ou falso? A abertura estomática pode ser estimulada pela incidência luminosa, já que essas células guarda, que as células guarda perdão, possuem cloroplastos. Então, assim, ó, o estômago, que é aquela estrutura que permite as trocas gasosas na folha, ela é, tem duas células guarda formando. E aí a minha questão é: a célula guarda possui cloroplasto ou não? Isso é estimulado pela luz, sim ou não? Verdadeiríssimo, tá? As células guardas fazem fotossíntese e com isso tem energia para conseguir fazer uns transportes de potássio que permite a abertura estomática. Inclusive já caiu questão desenhado o estômato mostrando esse processo dentro da OEPG. Muito bom, muito bom. A Maria falou assim: não existe planta sem embrião protegido? Não, tá? A partir da briófita, todo mundo tem embrião protegido e todo mundo a gente chama de planta. Lembrando que algas não são plantas pertence ao reino protista e elas não têm embrião protegido. Por? quê? Porque o gameta da alga se encontra com outro gameta na água e aí, prof, e aí o embrião fica solto na água, não fica protegido dentro de nada. Estamos chegando lá, estamos chegando lá, estamos chegando lá. quem vai chegar ao final desse processo? IFA é como chamamos a célula de um fungo. As ifas podem ser de dois tipos: cenocíticas ou septadas. Tenutísticas e septados, né? São dois tipos diferentes. o oh, gente, ó. IFA é o nome da célula do fungo. Per perfeito. Essas IFAs, pessoal, são como se fossem uns tubinhos, assim, ó. E aí a gente pode ter septos dividindo uma célula da outra ou não. Quando ela é septada, a gente chama de septada. Quando ela não tem septo, a gente chama ela de cenocítica, Então tá correto. Os grupos mais simples de fungos são não septados. Os fungos mais complexos, que é o caso dos cogumelos, né, os basidiomicetos ou os ascomicetos, aí eles têm septos dentro da sua estrutura. Aí ó, tem uma pergunta aqui, cadê, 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 cadê? cadê? Uh, vamos ver aqui. Prof, essas aulas que você está regravando, você vai criar módulos novos ou inserir nos módulos antigos? Tudo inserido nos módulos. Não. Tudo eu estou colocando dentro dos módulos antigos. Então, estou tirando as aulas antigas, tá? Não estou excluindo elas do YouTube, só estou tirando as playlists. E aí estou colocando as aulas novas. Beleza? Aí o Gabriel perguntou, prof, qual sistema do corpo, se acha que vai cair. Eu tô ainda bastante em dúvida com relação a isso. Todos os anos cai uma questão de fisiologia humana, todos os anos sem exceção, e eu tô em dúvida entre hormonal ou digestório. Eu tô ainda pensando, eu tenho que ver os meus levantamentos, que ainda eu fiz o estudo das provas, peguei as questões, organizei numa tabelinha lá, e aí eu preciso ver assim o que que caiu, para dizer assim, eu acho que esse ano cai tal coisa. A gente tem, assim, na UEPG uma coisa bem interessante. Eles não costumam repetir assuntos de uma prova para outra. Então, se caiu na prova anterior, pode até repetir. Ciclo do nitrogênio, por exemplo, já repetiu algumas vezes. Mas, se caiu no ano anterior, não cai de novo. Então, eu tenho que fazer esse estudo ainda para trazer a revisão de sexta-feira para vocês, tá? E agora a enquete para a gente finalizar o nosso game. A nossa revisão gamificada merece o seu like e a inscrição no canal? Apenas o like, pois eu já sou inscrito. Merece muito? Não merece. Vou me inscrever só para ajudar, pois eu não gostei. Então você escolhe aí uma opção. Se você já é inscrito, pega o vermelhinho. Se você acha que merece, você ainda não deu um like, mete o like aí, se inscreve no canal. Se acha que não merece não, precisa se inscrever, fique à vontade, você é livre para isso. E se você quiser inscrever só para ajudar também, é muito bom. Manda ver. E, gente, vamos ver o nosso pódio, vamos ver como é que ficou. E não esqueçam que sexta-feira a gente tá junto de novo, né? Para mais uma árdua revisão. Pô, duas horas de revisão foi muito bom, né? Para abertura e fechamento do estômago é potássio, tá, Duda? A Yasmin disse que adorou a forma de jogo. Ó, oh, muito bom, Yasmin, valeu. Aê, a galera colocou merece muito E tem gente que já colocou que já é inscrito E quem não é inscrito vai se inscrever E teve gente que não gostou Ah, que pena, tá? Essas duas pessoas que não gostaram Eu entendo, tá? Tem gente que esperava alguma coisa diferente Mas, manda depois um comentário, tá? Manda pra mim um comentário é na descrição na, nos comentários do vídeo aqui assim que o vídeo acabar manda seu assim, oh, professor podia melhorar nesse aspecto podia melhorar em outro aspecto tá se você acha que eu não mereço também me escreve o porquê porque isso é importante para gente sabe eu tô aqui trabalhando arduamente todos os dias para poder oferecer o melhor mas nem sempre a gente consegue atender a todas as expectativas para quem acha que a sua expectativa não foi atingida é, eu peço desculpas, claro, mas me escreve. Me escreve alguma coisa que daí eu consigo entender o porquê. Aí eu consigo melhorar também e fazer o canal bom para você também. Que esse é o mais importante. Eu quero fazer um canal bom para todo mundo, beleza? Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos lá. Vamos ver como é ficou o nosso ranking! Em terceiro lugar, Skiavon. Parabéns, meu querido, ou querida. Em segundo lugar, Isa. E em primeiro lugar, quem foi o primeiríssimo lugar? Quem foi? Quem foi? Quem foi? Quem foi? Favela Sinistra. É <laughs> muito bom. DNA e Alice Lozecká ficaram em quarto e quintos lugares, respectivamente. Uma salva de palmas. <laughs> Muito bom, muito bom. Muito bom mesmo. Ó, a Linda perguntou se vai sobre a aula de física hoje, tá? Hoje tem aula de física, mas não é a revisão para o EPG. É aula normal, tá? Aula é relacionada à sequência de óptica geométrica que o Henrique está fazendo lá com vocês. E eu vou ver se a gente consegue organizar uma revisão de física, talvez para o sábado. Eu queria fazer muito na sexta-feira, mas infelizmente o Henrique não vai poder na sexta-feira, porque foram marcadas aulas para ele na sexta-feira. Então lascou de verdade. E favelada. Favelada, mandou bem pra caramba. Subiu, desceu no pódio, ficou em quinto lugar, saiu dos cinco primeiros, entrou de novo, foi pro segundo, foi pro terceiro, chegou no primeiro lugar na finaleira. Meus parabéns, meus parabéns. Tamo junto aí, favela. Gente, eu espero de fato assim que vocês tenham se sentido ajudados. Para aquelas pessoas que não gostaram da live, eu entendo também, eu já vi muita coisa na internet que eu não gosto. E não porque a pessoa é ruim ou coisa parecida, porque às vezes a pessoa não achou um jeito de atingir melhor. Então, por favor, deixe um comentário em algum lugar, pode ser no Instagram, aqui também nos comentários que a gente tem no vídeo que ficam disponíveis depois que acabou a live. Deixa um comentário, tá? Eu não vou fazer mau juízo disso, pelo contrário, eu preciso disso para poder fazer algo ainda melhor para vocês, beleza? Gente, ó, o Rodrigo perguntou de como vai ser a revisão do Enem desse ano. Rodrigo, a nossa revisão do Enem foi uma revolução pro canal no último ano, tá? A gente fez a maratona Enem e eu tenho certeza absoluta de que foi um dos projetos mais completos de ciências da natureza que a gente teve no Brasil. Eu me orgulho muito de poder dizer isso porque eu sei que o trabalho foi grande meu do Renan que edita tudo, que faz a parte gráfica do Rodrigo, do Henrique, das pessoas que tiveram lá apoiando, de vocês mesmo que fizeram desses eventos algo muito legal, mas esse ano a gente quer fazer algo ainda maior. A gente quer fazer algo ainda mais completo, com materiais, com uma coisa organizada, para vocês terem um acompanhamento com questões, com resolução dessas questões. Então, eu não posso antecipar nada ainda para vocês. Mas o que eu posso dizer é que a gente vai ter uma apostila de física, uma apostila de química e uma apostila de biologia totalmente voltada para o Enem, dentro de uma abordagem muito específica. E vamos ter a maratona da última semana, mas nós vamos ter eventos também ao longo do segundo semestre, já revisando o Enem para vocês. Beleza? massa gente não esquece da revisão sexta-feira às duas horas da tarde se você não deu o seu like por favor ajude o Prof nesse sentido se você acha que essa Live pode ajudar algum amigo seu ou a da sexta-feira por favor compartilhe tamo junto muito obrigado um beijo no coração de vocês e favela é tudo nosso tamo junto valeu gente parabéns toda quarta Kahoot pode anotar 4 horas da tarde todas as quartas-feiras beleza? Valeu!